Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai! Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe.
Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Um minuto para a liberação das tropas. Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 26 de abril de 2022. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube, para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas os ativos digitais. Obrigado pela presença e pelo carinho. Já vou cumprimentá-los. Boa noite, Alan. Boa noite, Jairo, Neto, KNK. Boa noite, Marco Dimas. Tanto faz. Alan Barros, Rodrigo Leal, Bruno Maforte. Boa noite, Pedro, Deus de 11, Jonathan Santos. Clériston Guzmão, Superfácil, Dona Tamires, Anderson Araújo, Jailton, um cara que mexe nos computers, Cleverton Lemicu, Indaia Filmes, Oldman, DTS, Cláudio Entretenimento, Guilherme Rossi, Aurélio Nogueira, Hugo Povoa, Júnior Barreto, boa noite, Elizabeth, Daniel Calduro, Adriano Fagundes, K. Ferrari, Valmari Santos, Jussi Rodrigues, Paula Monteiro Machado, José Carlos Mendes, Willami Rocha, vem cantar comigo, eu canto contigo sim. Alexandre Mazieiro, boa noite. José Evaristo Barbosa, Sérgio Melo, CryptoCat, Olívio Sório, Henrique Coelho, Marcos Francisco. Boa noite, Tamires. Boa noite, Voador Sem Limites. Moderadores chegando. Tayane Bonetti. Como está? Sebastião de Siqueira, fala, Mister, boa noite. Obrigado, Sebastião. Júlio César Ferreira, Gustavo Moreira, Márcio Bueno, Ramon Caldeira, grande Ramon, Atalaia, Peter Miguel, Luiz Trento, Alexandre Lacerda, Hugo Pova, boa noite, Hugo. Meus queridos alunos estão aí. Ale Gamer, Adriano Fagundes, Genilza Melo, boa noite, Genilza. Você já está bem melhor, parabéns. Márcio Fernandes, Marcos Eduardo, Alexandro 3D, Juliano Gato, Alexander Silva, Elvison Salles, Luiz W. Rainer Harbat, Anderson Venâncio, Sérgio Oliveira. Hoje estou com minha esposa Larissa. Manda um abraço para ela. Ama quando você diz man. É? Hein, Hugo? Ei, meu aluno maravilhoso. Fantástico as nossas aulas, né, povo? Fala aí, man. Um abraço, Larissa. Como é que você tá? Hey, woman. Woman, Larissa. Dá aquele beijo no seu esposo. Isso, aquele abraço gostoso nele. Diga a ele o quanto você o ama.
e que vocês, quando estiverem juntos, vão compartilhar do precioso tempo de vocês da melhor forma possível. Boa noite, Alice Melo, André Oliveira, Lucas Milan, Xi Jinping, Carlos Vinícius Pereira Alves. Sextas aulas começam as aulas presenciais no Cripto Clube. Boa noite, José Rene, Thiago Javarini Capellini, meu querido aluno, mais novo Fraldinha, os mais novos, está com aula marcada. Quem está com reserva de aula aí, levanta a mão. Boa noite, Alicar, World Music, Roger Prado, Lidiane Eduardo Camargo. Boa noite, Robô Manigold. Pessoal, Robô Manigold estará com vocês após as 23 horas. Hoje a live vai até meia-noite. Moderadores, já coloquem caixa alta aí, para que todos saibam. Boa noite, Tati, como está? Seja bem-vinda. Estel Zotes, mercado gostoso demais, muita volatilidade, volume bom. Luângelo Ribeiro, João Soto. Boa noite, Samir, Mito Games, Mestre Lu. Boa noite, amigos e amigas criptonianas. Márcio Mendes, Alexandre Fornes, meu querido aluno. Maurício Ritchie, boa noite. Não diga... Boa noite, Mister. Mister, não diga que é mais fácil ele subir do que descer, pois o BTC não respeita. Exatamente, Ritchie. Renan Ribeiro, teve notícia aí que abalou o sistema. Notícias abalaram o sistema, Maurício. Boa noite, marcando presença sempre, trouxe a namorada para aprender com o melhor. Boa, Renan, como é que é o nome da namorada? Boa noite, Gui Mendes, Fernando G. Silva. E aí, Fernandão? Parou de pôr a mão, né? Fala pro Mister. Sheila Moraes, seja bem-vinda. Que dia, né, Sheila? Boa noite, Paula. Rafael Investimentos. Grande, Rafael, que saudade de investimentos. Como é que você tá, né? Mandasse um e-mail lá pro Mister. Desde que tudo era mato, Mister. Boa noite, J.R. Farr, Rodrigo Santos, Adson Matos, Jailton. Um cara que mexe, boa, Colab Pili. Grande Ramon, Théo Souza, Anderson Barros, meu querido Xará, Cícero dos Santos do Paraná. O Gustavo Moreira começa dia 12, vamos, meu garoto. Wagner Santana, Edson Hurt, Juliar de Andrade, Alexandre. Hoje teremos live até as 24 horas, exatamente. Elisângela Josiene Moreira, como está? Seja bem-vinda. Leandro Bezerra, grande Leandrão. Renale, é o nome dela, Renan? Que bonito. Sério? Renan Ribeiro e Renale Ribeiro? Que lindo isso, gente. Como é que vocês conseguiram se encontrar praticamente com o mesmo nome? Legal, parabéns. Obrigado pelo like, Juliardi. Wagner Carvalho, Alexandro L, Gilmar Júnior, William Aurélio, Gutenberg, Maurício Lopes, boa Tati, Adoniran Vitorino da Cruz, As Viagens do Tio Nato, Elton Ricardo, Osias Barbosa, Sérgio Melo. Amanhã vou ganhar mais um aluno, vamos Melo. Na academia? Olha que legal, que encontro inusitado, gente. O nome da namorada do Renan é Renale. Tá certo? Falei certo? Que legal. Manda um abraço para Rodrigo Palmeiras, ele que me apresentou sua live. Opa, um abraço, Rodrigo Palmeiras, tá por aí? Abração aí do Mister. Boa noite, Lacerda, tranquilo. Rafael Oliveira. Hoje teremos revisão, pessoal, do gráfico do cluster. Vamos aprender sobre Book e Volume Price. Pessoal, hoje vamos aprender sobre Book e Volume Price. Após as 23 horas, prepare a bolachinha, prepare o cafezinho, a pipoquinha, o amendoim. Povo lindo e amado. Estudar é fundamental. Boa noite, Sidney, Mariana. Grande Adilson Bezerra. Vicente W. Aida Reidt. Nobi Riders, Fábio Dahi. Grande Dahi, meu aluno lindo. Obrigado, Elisângela, Anderson Andrade, meu querido Xará, Robinho Catalão. Volume Market, eita! Vai ser Volume Market, Handbook de Ofertas, após as 23 horas. Obrigado, Pedro. Boa noite, Nube. Glauber, Márcio Bueno. Mister, vai ter fechamento futuro essa sexta? Vai. Talvez não, man. E daí a posição de venda que está alavancada, né, Bueno? Ele botou assim, ó, Mister, vai ter fechamento de futuros essa sexta? Pode cair mais o preço por isso? Tem muita volatilidade, Bueno. As notícias, infelizmente, não são boas, né? Tá? O pessoal pode estar se antecipando aí. Efeito manada. Entra o senhor mercado deprimido, né? Tá, Bueno? Boa noite, Reginaldo, como está? Alex RM, Guilherme Rossi, preparar o cérebro. Klaus Ludwig, AMG, grande Klaus, Elton Ricardo, quem está em Portugal amanhã nem trabalha? Opa,
Boa noite, Eros Kadhafi. Boa noite. BTC respeitando o indicador que tem 100% de assertividade. Obrigado, Eros. Renan Rodrigues. Itamar Steffens. Saudações de Budapeste, na Hungria. O Renan tá na Hungria, gente. Hoje a live vai até meia-noite com o Ângelo Toniolo. Vamos fazer a revisão da aula passada e iniciar os estudos do Book Evolument Market. Obrigado, Tamires. Boa noite, Cláudio Entretenimento. Adriano Fagundes, uma live cheia de coisas boas. Uma live para que você possa mudar de dentro para fora. Boa noite, Oliva Benavides. Olivan, prazer inenarrável estar presente nesse estudo. Estamos juntos, man. Fernando G. Silva, você não respondeu a minha pergunta. Eu perguntei se você está botando a mão, sim ou não. Boa noite, Nivaldo. Adriano Fagundes, eu tô de olho. Tem um nanorobô que está sempre de olho em vocês, em todos vocês. Alex Paulo, Papa Mike, Moto Grupo. Obrigado, KNK, Douglas Oliveira, vai Corinthians. Elvis Bonitão. Obrigado pelo like, a Compultura com o Fabrício. Meu querido aluno, os alunos chegando. Quem está com reserva aí, escreve reserva para aulas particulares. É, para eu saber. Boa noite, Andrade. Boa noite, Bullbeck. Fabrício Campos, vai subir? Vai descer? Jefferson Santos, do Selo BCR, Polonês Games. Boa, pessoal da reserva aí. Boa, maravilha. Isso aí. Muito bem. Vamos começar os estudos então, sem muito mais delongas. 20h40, já deu 10 minutos de boa noite. Agora, quem está chegando, receba já, com todo o carinho do mundo, o Boa Noite do Mister, de forma global. A cinta. Feche os olhos e sinta, escutando a voz. Eu já falei o nome de vocês milhares e milhares de vezes e vou falar sim, porque por respeito a cada um de vocês, tá bom? Aquelas pessoas que não me dão boa noite, sintam boa noite do Mister. Quem não fala no chat, não tem problema, mas eu acredito que você está aí, calmo, tranquilo e sereno, acompanhando a live. Eu quero perguntar a vocês, antes de começar, quem está acompanhando a live e não fala nada no chat, não, eu não sei como é que a pessoa, você vai se expressar. É só digitando no chat para eu saber, né? Mas eu queria uma nota de 1 a 5 para esta família que está se criando. Você que eu sei que não digita no chat, que fica prestando atenção, mas... Pessoal que gosta de digitar e interagir, né? Eu sei que tem muita gente que gosta. Olha lá. Volta redonda, Aurélio. Boa. Olha que a gente bateu o top, a quantidade top de pessoas. Vocês me avisem que eu quero fazer aí a propaganda do evento que vai ter no Rio de Janeiro. Evento presencial. Sim, vamos fazer um jabá. Obrigado, Alex D'André. Excelente para você também, né? Nota mil? Olha lá o pessoal. Boa, aí sim. Eu sei que vocês não digitam. Tem muita gente que assiste pela TV também, né? Até não consegue digitar no chat. Boa. Cadê o Marcos? É, o Marquito tá aí. O Marquito tá aí e teve notícia chamando o Marquito. Teve notícia para chamar o Marquito, e o Marquito veio de mãozinha dada, ele e todo o mercado mundial. É isso, meu povo amado. Chegou chegando. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. O mercado literalmente sentiu e sentiu forte a notícia que veio lá da Rússia. Mais uma vez, coisa nada feia lá pra cima. Já vamos contar essa história já já. Primeiramente vamos ver aqui os destaques para hoje. Cake, destaque negativo para Pancake Swap. Tomou um tiro e foi só um tirinho de leve, hein? Continue.
Foi só um tirinho de leve. Do lado esquerdo, Pancake Swap. Quem não sabe o que é cake, põe aí. Eu quero aprender. Para quem está chegando, eu vou dando boa noite. Kel Martins, Renata, Rodrigo Leal, Nazareno. Nazareno, calada. Paula Araújo, Gilmar. Cláudia, como está? Quanto mais cai, mais o povo Avilong. Exatamente. Exatamente, Eros. Muito obrigado. É, o Mário Buzu, né, Jairo? Vamos ver. É, Adriano Fagundes. Quem não sabe o que é e quer aprender, olha ali. O Luiz Trento, o Rodrigo Leal, o Leandro Bittencourt, a Cláudia também. Olha aí. O Voador Sem Limite já chegou ali. Pessoal, uma salva de palmas aos moderadores. Eles são fantásticos. Que isso? É. Boa. É, Adriano Fagundes, a gente sabe que isso tudo é para justamente causar volatilidade no mercado e tirar os plânctons do mercado. Deixar só os grandões. E assim eles vão criando esse sentimento de revolta com o mercado. Tá? Pancake Swap é uma exchange descentralizada, DEX, baseada em Binance Smart Chain, com modelo formador de mercado automatizado, AMM, para a troca de tokens BIP20. Então a gente sabe que a Pancake Swap é uma corretora, tá? Corretora descentralizada, que opera de forma automática, tá? Os tokens cakes podem ser apostados. Os detentores ganharão uma parte de 25% de cada recompensa com bloco cake e terão o direito de ganhar tokens de novos projetos BSC. Boa, man. Então, é uma corretora. Não está na carteira de investimentos. Não é para hold. A Pancake Swap não é para hold. Não está com cenário agradável. Ok? Não está. Observem bem qual é a tendência. A primária é de alta, mas a secundária, qual é a tendência secundária? Alta ou baixa? Já vamos falar, Fagundes. É outra DEX também. Exatamente, BSW. BTC é, caiu, mas passa bem. Marquito tá aí, agarrado. Baixa. E a tendência terciária está fazendo aqui um padrão de figura gráfica que é um que a gente chama, como é, quem sabe? Ó, oh, tá na tela, quem sabe? Olha o padrão que tá fazendo no diário. Vai azedar o pudim do comprador. Não é um oco, não. Parabéns, Enoque. É o M que a gente chama, né? Exatamente, é o topo duplo, tá? É chamado carinhosamente de M, mas é o topo duplo, ok? E agora, o pudim pode azedar no X da questão. Topo duplo, figura gráfica, topo duplo, o M, que a gente fala normalmente, tá? É, por favor, hein? Muito cuidado aqui. É um meme, Zotis. Obrigado, Alex. Aqui os ensinamentos são de verdade, pois tanto na queda ou na alta tem operacional. É só pensar direitinho e estar atento nos estudos do Mister. Exatamente, Alex. Falasse tudo aí. Vou até repetir. O Alex RM botou ali, ó. É por isso que é saber assistir, né? É. Aqui os ensinamentos são de verdade, pois tanto na queda ou na alta tem operacional. É só pensar direitinho e estar atento nos estudos do Mister. Concordo contigo, né? Então, cuidado aqui em Cake. Está fazendo um topo duplo. É uma figura gráfica. Deixa eu pegar ali para nós. Aqui é ela, ó. Consigo dar o zoom. Aqui, gente, ó. Eu vou botar num círculo
Vou botar o zoom. Aqui a figura. Observe o que acontece. Vou pôr uma seta. Vou pôr uma seta que depois eu vou dar o zoom. Pra vocês verem qual é a ideia ali, ó. Botei a seta. Agora eu vou aproximar bem pertinho, vocês vão ver. Esta imagem... Tô grande demais, desculpa. Essa imagem... Dá pra ver bem, hein? Dá, né? Essa imagem... Que está aqui agora. Gravem bem ela. É um topo duplo. Um M. Observe que tem um operacional. Eu botei ele na seta azul, o operacional. Então, lá em Cake, tem que aguardar. Tá? É sábio assistir. Observe bem essa figura. Tá fazendo uma igualzinha lá. Igualzinha, gente. Já viram? Viram bem? Deu pra gravar? Deu, né? O Cláudio Entretenimento pediu... e agora vamos lá. Olha aqui. Na tela pra vocês, gente. Deixa eu botar a linha mais forte. Olha lá. O tal do topo duplo. Então a gente vai aguardar o quê? Essa movimentação. Ele faz um pulbinha. Depois vem e vem rachando aí. Tá? M de mamãe chorei. Exatamente, Fagundes. Percebam que eu não estou posicionado em Cake. Não estou posicionado em Cake. Eu estou de fora. Vou esperar a movimentação. É sábio assistir, gente. Nós não temos pressa de ganhar dinheiro. Entendido, galera? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Boa noite, Kelvis, meu querido aluno. Rock Legends, Victor Fernando, Eduardo Matos. Boa. World Music. Boa. Vamos ver agora ZRX. O que é ZRX? Vamos lá. Quem não sabe o que é ZRX, põe aí. Eu quero aprender. 20:51 neste momento. 377 pessoas, 161 likes. Vocês estão muito de parabéns, porque vocês estão caprichando nos likes. Boa noite, Victor Lopes. Como está, né? Quem sabe a gente bate essa meta de likes, né? É tudo que eu peço. É. Mister, o que é mais comum aparecer? Topo duplo ou triplo? Estatisticamente, não sei te dizer. Xavier, obrigado pela pergunta. Foi boa. Olha o pessoal querendo aprender aí o que é o ZRX. Olha que bacana. O World Music, o Halles, o Leandro. Leandro Irias. Boa, Raquel Cristina. Ó, o protocolo 0x, que é esse tal de ZRX, é um protocolo de código aberto e permite a troca ponto a ponto de tokens na blockchain Ethereum. Vários projetos foram desenvolvidos na 0x, como Radar, Paradex e Diversify. Então esse ZRX é para criar corretoras descentralizadas, é isso, Voador Sem Limites? O protocolo é construído em um relé de ordem fora da cadeia, com liquidação na cadeia. Especificamente, os pedidos são assinados e transmitidos na blockchain, enquanto a liquidação é feita na blockchain. Ao contrário dos DEX 1.0, ó, imaginei, ó, construídos no Ethereum, esse protocolo permite aos usuários enviar e cancelar pedidos sem qualquer taxa de gás associada, mantendo o recurso não custodial do DEX. É o que eu imaginei. Então, esse ZRX é um protocolo para criar DEX. Tá? É interessante. Os tokens ZRX são usados para a função de governança no ecossistema. Eles também são usados por retransmissores para criar pools de liquidez. Ó. Obrigado, Leandro Inês. Estamos juntos, né? Então, ZRX é para criar aí um protocolo para a criação, né? Observem bem como que ele se comporta ao longo do tempo, gente. Aqui comigo, por gentileza. Observem bem como que o ativo está se comportando ao longo do tempo. Ele está criando no gráfico diário uma figura gráfica. Que figura gráfica é essa?
Hein? Obrigado, José Fábio. Estamos juntos, né? Marcelo Leal. Júlio Lataro. Rejane Guerra. Edmilson Pinto. Professor, posso comprar Bitcoin e Ethereum agora? Ô, Moisés Cesário. É pra hold, né? É pra hold? Elaia. Assim, pá, na cara do gol. Hein, Moisés? É um triângulo simétrico. Isso, triângulo simétrico, povo amado. Por que que é simétrico? Porque nós temos topos descendentes e fundos ascendentes. Por isso chama-se triângulo simétrico. Tranquilo, Bull. Mas tá certo. Obrigado. Já vamos ver lá, Hugo Palma. Fez topo arredondado no horário e deu venda lá. Nós pegamos a venda, né? É. Então, observem. Por que que ele é assim? Por que que ele não é um gráfico como o da Luna? Vamos lá. É, vamos lá, vamos lá. Por quê? Tem um motivo, gente. Senão não estaria estudando. Por que que ele não é um gráfico como o Terra-Luna? Por que que ele é um gráfico lateral? Um gráfico que em forma de um triângulo. Por quê? Qual é a diferença entre as duas? O que que Terra-Luna é? É, para vocês verem a diferença, para vocês entenderem, para não entrarem em roubada. Boa noite, Renan. Kátia Coach, grande Kátia. Giovanni Freitas. Boa noite, João Vitor, grande João. Elite Regeds. Revisão dos estudos. Boa, meu garoto. Obrigado, Rock Legends. Isso aí são opções que a gente fala, né, Rock? Falta liquidez. Não tem regra clara. Exatamente. Para hold, Moisés, qualquer preço, man. Senta o dedo, tá? Para hold, qualquer preço. Boa noite, Dope. Então, eis a diferença. Luna, Terra-Luna, ela é importantíssima para o sistema. E ZRX é para troca. Troca. Tá? Por isso que tem essa diferença absurda graficamente aqui, olhando ela. Tá bom? Fechou? Muito bem. Eu coloquei aqui o ativo que mais desvalorizou, que foi Cake, fechando o Marubozu. E o que mais valorizou, que aguentou a pancadaria aí, foi ZRX. Tá? Então foram os dois ativos que a gente estudou no início. Já fizemos ali também a relação entre Luna e ZRX para ver a diferença. Aí eu pergunto a vocês, vocês têm em mãos agora $50, R$200, calma, vocês têm agora esse valor aqui, ó. Me empresta R$200. Me empresta R$200. Vocês têm R$200. É. Vocês têm duas opções. Ou compram Luna ou compram ZRX. Qual das duas vocês vão comprar? Boa noite, padrinho. Dolinha é pra cima, né? Vai ter o vencimento lá, man. É. Os players estão com preço médio lá no 5,20. Luna, boa. Olha como vocês estão ficando espertos. Quem não sabia disso, que aprendeu coisas novas, põe aí. Maravilha. 2 minutos para fechar a vela do diário, hein? Já vamos começar os estudos. Bitcoin bater e bater o forte no Bitcoin. Já vamos estudar, mas tem notícias boas. Tem uma notícia especial, muito boa. Tem. Mas primeiro vamos ver aqui a demanda. Já é a primeira notícia boa. Luna e cantando a música que vem na cabeça, né? Exatamente, Calduro. Por mais que eu pense, eu sinta que eu fale, tem sempre alguma coisa por dizer. Por mais que o mundo
de voltas em torno do sol vem a lua enlouquecer. Topo histórico batido! Os mineradores estão voando! Olha os mineradores aí, galera! Voando! Mineirinhos colocando lenha na fogueira. 16.94 o índice já. Gigawatts aqui para a demanda de energia da rede Bitcoin. E esta informação ela está associada com a notícia fantástica que vocês, nós vamos já ver já já. Tá? Mineirinhos botando lenha na fogueira. Rompeu e rompeu o topo histórico. A última máxima histórica aos nossos olhos era 16.89 GW. E já atingimos aqui 16.94 GW para a demanda de energia da rede Bitcoin, associada a uma notícia fantástica. E dá-lhe picareta, Galvão. Vamos ver aqui o nosso sumário. Neste momento no sistema estão 19.127 ativos digitais. As corretoras são 511. Capitalização do mercado em 1.76 trilhões de dólares. Tiveram um saque aqui, tiraram recursos na faixa de 5,92%. O volume gigantesco está a 94 bilhões de dólares. Ontem foi 101, hoje 94. Tem volume no mercado, tem volatilidade, tem notícia. Pegando fogo, o mercado está pegando fogo. Só um minutinho, galera, só um minuto. Estamos de volta, peço perdão. Fui abrir a porta para a Belinha. A Belinha queria sair. Bom, pegando fogo, o mercado está. As notícias, tem notícia ruim, tem notícia boa, por isso que gera essa volatilidade incrível aí, tá bom? Vamos ver então agora as notícias. A primeira notícia, e muito importante, está aqui. Uso de eletricidade da rede Bitcoin cai no primeiro trimestre de 2022. Tá aí uma informação importantíssima de grande relevância, que já associa com o que eu falei agora. A notícia aqui é fantástica, gente. A gente foi interrompido aí, tá? Já vou ler, é importante. Quem está chegando vai dando boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Lucas Martinez, Anderson Barão, grande Barão. Obrigado, Marco Dimas, José Fábio, Juan Matheus, Jailton, boa noite, Cida, seja bem-vinda. Obrigado pela presença, pelo carinho, sua família maravilhosa, seu esposo, Alex, Luan, Luane e Arthur, família maravilhosa aí. Vocês possam estar sempre em harmonia com o todo, pois o todo é 100% alegria, 100% do tempo. Viva o momento presente sem hesitação. É no momento presente que nós usamos o máximo do nosso potencial. Então esta notícia é ótima, fantástica, tá? Ether pode estar perto de ultrapassar Bitcoin e ser a maior criptomoeda, já vou falar sobre isso. A primeira. A Argentina pode criar CBDC para aumentar a arrecadação de impostos. Criptomoedas são fantasia, afirma Barsi, maior investidor do Brasil. Tiro no pé, tá com Bitcoin debaixo das cuecas, sim. Esse Barsi, com certeza, né?
Luiz Barsi Filho é o maior investidor de bolsa física da Bolsa Brasileira. Como é fantasia? Como é fantasia? Como? A pessoa tem a audácia. Ele perdeu a oportunidade de ficar em silêncio. Agarrado. Tá? Boa, Gutenberg. Cidade do Texas vai começar a minerar Bitcoin. Tá aí. Mais notícias. A mineração vai voar. Bitcoin na tanga. Exatamente. Boa, Mauro Lorentz. Tá chegando agora, amém? Seja bem-vindo. Boa noite, Rodrigo ST. Tranquilo e sereno, né? Rafael Fernandes. Grande Fernandes. Temos aula amanhã, Rafael. Boa noite, Álvaro Júnior, Eduardo Dias, Mr. Palides, Leiton Marcos, Gustavo C, Margarete Vignati. Boa, Jailton, Leonardo AS. Vamos ler lá. Vamos ler. Essa, cadê a notícia, gente? Essa aqui, ó. Eu vou ler para vocês na íntegra, é importante. O Barsi comprou o topo, exatamente, padrinho. Boa noite, Val. Boa noite, WB. Boa noite, André Porto, Kleberna, Andrade. Grande Andrade. Tá criticando porque não tem poder de influência. Exatamente, Andrade. Muito obrigado, man. Boa, André Silva. Gutenberg, Mister, hoje comprei Luna e fiz stake bloqueado por 120 dias. Existe algum tipo de risco nesse formato em relação à poupança de cripto? Não. Não existe. Ó. Vamos lá. Baixar um pouquinho o volume. De tempos em tempos, surgem preocupações de que o Bitcoin, que requer alta energia em sua produção, prejudica o meio ambiente. No entanto, o último relatório divulgado pelo Conselho de Mineração do Bitcoin pode aliviar preocupações de que o Bitcoin esteja prejudicando o meio ambiente por meio de seu uso alto de energia. O relatório revelou que o uso de energia na rede Bitcoin diminuiu cerca de 25% no primeiro trimestre em relação à comparação ao trimestre do ano anterior. Gente, pessoal, 25% de um ano para outro é pouco ou muito? Grande Papa Mike, Mister, desculpa a ignorância, mas o aumento de demanda de energia depende dos mineradores? Para mim, a relevância se dava pelo volume de negociação do BTC? É, depende dos mineradores, né? É, eles vão minerar igual, independente se tiver troca ou não. Papa Mike, guarda o Bitcoin na cueca. Guarda. Obrigado, Halls. Stake bloqueado é uma das melhores formas de rentabilizar suas lunas e criptos em geral para hold. Geralmente as taxas são bem maiores para travamento em 120 dias. Cida, se você está me ouvindo aí, por gentileza, me manda ali uma mensagem com o e-mail que você se cadastrou na Binance. Eu vou mandar um presente para você. É. Vamos ver se funciona. Quem fala mal do Bitcoin está comprado até os dentes. Exatamente, Xi Jinping. E quem está comprado também fala bem, né? Equipamentos mais eficientes. Sim, sim, já vamos ler toda a notícia. Vamos ler aqui, ó. Anderson Araújo, meu querido xará, você já falou uma coisa importante, ó. O Conselho de Mineração é uma organização fundada por 44 grandes empresas de mineração que compõem 50% da rede Bitcoin. O relatório sobre o consumo de eletricidade na rede é baseado em dados de empresas membros do Conselho. Nos detalhes do relatório é enfatizado que, embora a taxa de hash do Bitcoin tenha aumentado 23% ao ano no primeiro trimestre, o uso de energia diminuiu 25%. Prestem atenção! A taxa de hash rate, o poder de mineração aumentou e o uso de energia diminuiu. Isso é fantástico, gente! As razões para isso, ó, as razões, que é o mais importante a gente destacar. Para isso são o aumento do uso sustentável de energia, ou seja, né? Faça uma listagem, gente, para deixar já para quem chegar aí e a gente passar a notícia, resuma a notícia para quem está chegando. Então, assim, as razões para isso são o aumento do uso sustentável de energia. Número 1. Bota aí. 2. A evolução da tecnologia de semicondutores. Como o Anderson Araújo botou lá. Obrigado, Araújo.
3. O aumento de uso de técnicas modernas de mineração de Bitcoin. 4. E os principais fatores que aumentam a eficiência energética da rede. Por outro lado, o Conselho de Mineração do Bitcoin continua explicando que o Bitcoin produz emissões insignificantes de carbono, como já foi enfatizado anteriormente. Além disso, foi enfatizado que o Bitcoin é o líder da indústria nesse campo com sua eficiência energética sustentável calculada em 58%. Pessoal, presta atenção. 58% já é sustentável. 58. Lembram que a gente falou, quando a gente leu a notícia lá no passado, que eles, o prazo... desculpa o soluço. Porque o prazo para que toda a mineração seja sustentável é até quando? Que ano que é? Vamos ver quem lembra. Vamos ver, Barão. Então, vamos ver. Já vamos ver os gráficos, mano. Já vamos ver os gráficos. Já, fiquem tranquilos aí. Vamos ver as notícias. Obrigado, man. 2030. O grafeno está nesse meio também, Maurício Lopes. Obrigado pela informação. Pessoal, o grafeno é o mineral que também está sendo desenvolvido em larga escala para poder estar atuando nesse meio aí. Obrigado, Lopes. Mister, com o aumento da mineração e as grandes empresas entrando também para minerar, isso não vai antecipar o fim do Bitcoin? Não, man. Você é reserva de valor. É, ao contrário, o efeito é ao contrário. Até o final do ano vão reduzir mais o consumo de energia, concordo contigo. Equipamentos mais eficientes, rigs de mineração mais eficientes, exato. Juliade botou uso de energia naturais sustentáveis na mineração do Bitcoin, reduz o consumo de energia e os impactos no meio ambiente. Exatamente, Juliade. GXS é o ativo do grafeno, vai mudar de nome, vai chamar REI. R de rato, E de esmeralda e de igreja. É o Salvador Minério BTC com um vulcão. Exatamente, mineradores que notavam desperdício de energia de empresas que poluíam, utilizando de algo que era poluente para transformar em energia minerar. Boa! Bitcoin majestoso acelera o conceito de despesa. Exatamente, José. Boa, né? Que bom que vocês estão aí bem por dentro. O Michael Fante botou, compensa minerar Bitcoin no Brasil? Então, man, para entrar agora, o retorno sobre o investimento, o ROI, está de 2 anos e 6 meses. O que significa isso, Michael Fante? Vamos ver se você sabe. O Olivan Benavides está colocando energia solar para comprar antminer. Boa, Olivan. Manda ver, man. Tá? Então, é muito importante essa notícia. E a notícia ruim, a péssima notícia é que... Ai, ai, a péssima notícia é que o Vladimir Putin ficou chateado, ficou bravo. O Vladimir Putin ficou chateado, hashtag chateado, com a ida do secretário dos Estados Unidos lá em Kiev para conversar com os ucranianos. E aí ele já, aí o secretário dele, o secretário de defesa, já disse para ficar esperto com bomba nuclear, com terceira guerra mundial, tá? Ficou Putin, é, exatamente, ok? Então fiquem atentos, essa notícia, ficou Putin mesmo, essas notícias aí têm impacto negativo, observem bem aqui como a notícia teve impacto negativo. Aqui nós temos 2 gráficos, né? Todo mundo já sabe quais são os 2 gráficos que tem aqui? Todo mundo já sabe? Tristeza, Fagundes, tristeza. Tá? É muito triste. É preocupante também. É preocupante demais. Exatamente, Halls. Estados Unidos adoram remexer. Mas tava tudo calmo, tranquilo e sereno. É,
tudo calmo, tranquilo e sereno. E aí os caras foram lá. Boa noite, Flávio Pereira. Como está, meu querido aluno? É algo que pode ocorrer, gente. A notícia... Quem é que consegue trazer a notícia para nós aí? Quem conseguiu ler? É que eu acabei lendo. Ai, ai. E aí eu tirei a notícia do link que eu tive e aguardar para vocês aí. O secretário da Rússia lá falando esse monte de coisa arada feia aí, tá? Coisa arada feia tá vindo aí. Vamos ficar atentos. Observem como o mercado, ele estava já respondendo, degustando o nosso excelentíssimo Elon Musk. E aí, qual dos... Aí a briga, né? Quem venceu a briga? Quem venceu a briga? Foi o Elon Musk comprando o Twitter ou o Putin falando mais merda? Desculpa aí o palavrão. Peço perdão aí às crianças, mas acredito que não pode ter afetado tanto. Hein? Boa, Katia Coach. Liga pro Putin, me chama ele para vir no evento presencial no Crypto Clube. Olha aí, galera. Faltam 2 dias apenas para o evento presencial no Crypto Clube, hein? Garanta sua vaga. Já já vamos conversar. Hoje vai ter live até meia-noite, tá? O Putin tá aí, ó, fazendo o mercado mais uma vez cair como um todo. Aqui nós temos S&P, isso, e o Bitcoin. Obrigado, Andrade, Danilo, Ivete. Temos o S&P e o Bitcoin aqui, e nós estamos observando a correlação entre eles. Ontem mesmo nós estávamos felizes, muito felizes, com esta movimentação. É justamente a notícia boa. É. Tá? E aí já veio essa notícia aí para gerar impacto negativo no mercado global. Mercado global, tá? É a 10ª vez em um mês que eles ameaçam com armas nucleares. O Eduardo Matos botou ali. Então tem que tomar cuidado. Tá? É. Vocês estão com delay na transmissão. Então... Clique no sinal de ao vivo para tirar o delay da transmissão. Putin precisa urgentemente ficar tranquilo e sereno. Exatamente, Bezerra. A queda da S&P não pode apresentar as medidas de retração do Fed? Então, isso já tinha sido precificado, Cauê? Sim. Boa noite, André. Qual seria o pior quadro? Vai ter uma movimentação? Aí é só holder? Sim, só holder, né? O Putin quer comprar barato. Pode ser, Araújo. Boa noite, Cripto Investimentos. Estamos juntos. Além disso, teve essa notícia também que foi péssima. Obrigado, Juliardi. Ó. Rússia corta gás à Polônia e Bulgária após recusa de pagamentos em rublos. Isso pode agravar muito ainda. Olha aí, ó. Então, Polônia e Bulgária já sofrendo também. Essas notícias, investidores correram para o dólar. Exatamente, Fábio Melo. O dólar deu um tiraço, o dólar. Deu um tiro fortíssimo o dólar, galera. Querem ver? Querem ver o dólar? É, exatamente, Jean. Deram um tiro no dólar lá pra cima. Olha a paulada que deram aí. Depois que ele bateu no 4,60, já tá. Chegou a bater 5, fechando aí a 5... reais por cada dólar, tá? Então vamos ficar espertos aqui. Óbvio que os grandes players, os agentes, estão aqui nos 5,20. Então vamos ver se eles correm, né, até o final do mês lá nos 5,20, tá? Não é resistência aí, man. Esquece a resistência dos 5, Denis. Esquece, man. Boa, Thiago. Vai mais aqui. Ó, o Zotz botou. Putin mandou muito bem no quarto gás. Estão fazendo milagres com o rublo e dando uma lição na autoproclamada dominância norte-americana. Boa. Ó, foi a maior recuperação em 2 anos que isso não acontecia. Obrigado, Marcos Francisco. O índice derretendo também, né? É. O Banco Central que veio dar uma tiradinha, né? Pessoal, é só para dar liquidez, hein? Para poder chegar lá nos players, nos 5,20. Fechou? O stakezinho agradece a alta do dólar, né?
Observem que é bem interessante, né? Quem comprou, quem fez compras de dólar na casa aqui dos 4,60 ao 4,80? Quem fez, levanta a mão aí. Eu já levantei a minha. Sim, né? Por estudo, né? Perceba que você tem mais, você pagou menos e tem mais dólares. Olha que bacana. Boa, galera! Aí sim. Aí sim. Parabéns. E vamos agora ao Triple Scan do Bitcoin e ver aí a derradeira, choradeira. Então nós já estamos aqui. Estamos no gráfico semanal do Bitcoin. Antes de começar, vamos tirar o delay da transmissão. Somos 572 pessoas, 274 likes. Vamos começar o estudo do gráfico semanal. Eu vou colocar minha câmera, vou dar boa noite e depois eu já vou sair da câmera. Antes disso, vamos tirar o delay da transmissão. Clique no sinal de ao vivo do YouTube. Eu vou contar de 10 a 1. E quando chegar a 1, por a câmera do outro lado, quando chegar a 1, nós vamos digitar no chat a palavra amor, ok? Mister aqui, hoje eu estou de League of Legends. Aí? Bonitinho, pomposo? Cheiroso? Ó. Boa, Michel Platini. Tá me vendo bem aí, né? Boa. Vamos lá, sinal de ao vivo. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amor no chat! Boa! É isso aí. Quem chegar agora, a gente sabe que tá com delay. Fechou? Boa, José Mônaco. Vamos então ao estudo do MACD. Estou ajeitando a câmera aqui para não ficar na frente dos macaquinhos. Veja se ficou do ladinho agora. Vocês estão me vendo bem? Hã? Então? Ah. Usa Jequiti, foi boa. Obrigado, padrinho. Pomposo, né? Jacaré satisfeito. Fechou a boquinha. Aqui, ó. No lado esquerdo, o MACD. Para estudar o gráfico semanal, o MACD é um indicador de convergência e divergência de médias móveis. Observem bem. Olha o que está acontecendo com o MACD. Como é que é? Eu tenho que falar, né? Pessoal, se porventura... tem que mudar o lugar da câmera? Agora tá certo, né? Estamos do lado esquerdo. Isso. Tiver cruzamento aqui dessas médias no semanal, vai dar um tirinho de leve, hein? Vendedor vai entrar em ação, a força compradora está diminuindo, no cruzamento vira a chave, o ursinho carinhoso sai da toca, pega a mochila da Lotus e vai sair por aí passeando, comendo tourinho à torto e direito. Fiquem espertos. Parece um casco de tartaruga. Salve, salve, Fusco. Está, né? Mestre na culinária. Então, nós temos o MACD já em sinal de alerta total. Total. Bob Zay.
vai coincidir tudo que a gente está estudando, que é o start da bandeira abaixo dos 37 mil. Prestem atenção. Abaixo dos 37 mil, cruza o MACD, entra o ursinho em ação, ele sai da toquinha e aí vai entrar volume, assim como entrou aqui na compra, ó. Ó, observe aqui quando cruzou aqui, ó. O que aconteceu lá no gráfico, ó. Vou pôr a seta aqui. Quando cruzou, olha lá o que aconteceu no gráfico. Teve aumento de volume? Sim ou não, galera? Agora repitam comigo. Em caixa alta no chat. O inverso é verdade. Bonitos. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Não é marubuzu no diário, padrinho. Não é. O inverso é verdadeiro. Então, a hora que cruzar aqui, cruzou para baixo, vai entrar volume. Nós, assim, ó, vou falar o meu desejo pessoal. O mercado é soberano. Totalmente. Tá? Mas o ativo é tão forte, tão forte. As notícias são tão boas. E eu já tô falando isso para vocês há 2 semanas. E eu vou continuar. A força é muito grande do ativo. É inevitável. E muitas notícias boas. E aí vem uma notícia cabeluda, 9 da manhã, e acaba com a festa. Mais uma vez. Tá bom? O preço está acima ou abaixo da média móvel. E observe que a média móvel começou a inclinar. Preço acima ou abaixo da média. Boa noite, quem está chegando? Jason Veiga, grande Jason. No TradeView já cruzou, né? No semanal? Opa! Humberto Salvador. No TradingView, Jason, é o índice de... É o índice das corretoras ou é de uma corretora só, Veiga? Boa noite, Humberto. Boa noite, Mister. O senhor opera Bitcoin de terceiro? Não, nem a pau, tá louco, né? Quero cuidar do meu e deixar um legado para as novas gerações. Boa noite, Arthur Neto. Boa. Gladson botou ali, Oliveira. Mister, o pico do terceiro halving foi no 69. Eu acredito que sim. Qual a sua leitura? Caso a exaustão seja 69, projetamos menos 85 para estabelecer o fundo do próximo ciclo. Olha isso, Gladson. Isso tudo maravilhoso, né? Parabéns. Quatro corretoras. Não, o índice, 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 gente. O índice. Aqui é um, compõe o índice. É. Aqui tem várias corretoras. Várias. Por isso que fica esse fluxo de dados. Tá bom? É. Boa noite, canal DD. Como está? Boa. Boa noite, Rogério. Como está, Retroglass? Para mim está claro, Putin manipulando o mercado para acumular. Agora o Rogério falou uma coisa importante. Presta atenção, presta atenção. Gente, nós temos que agora... O Rogério falou uma coisa importante. E eu quero deixar claro aqui já. Vamos pensar direitinho. Pensem direitinho. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Vocês já perceberam que isso é uma briga de gigantes, né? E vocês lembram de uma notícia que o... Que o... Elon Musk ia chamar o Putin pra porrada. Porrada mesmo. Vamos pensar. Ontem saiu a notícia fantástica da compra do Twitter. Por 44 bi. Aí, é uma ironia, é uma ironia. Né? Vamos imaginar que o Putin ficou bravinho... Diz, ah, esse Elon Musk me paga. Vou dizer que vou jogar bomba nuclear lá. Vou cancelar o gás do outro lá. Pra derrubar esse preço aí. Que eles querem comprar barato. É novas. Ela é a boa, Rogério. Mandasse muito bem aí. É, muita gente grande querendo entrar.
É. Pessoal, vocês estão falando do MACD no gráfico semanal, né? E aí vocês já me falaram de duas plataformas, TradingView, Binance e Vector. Pessoal, aqui está o MACD no gráfico semanal da Binance. Eu estou tentando explicar. A fonte de dados aqui é uma só. É uma fonte. Uma. Agora a câmera está na frente. Vou botar do outro lado. Já vou fechar ela já. Já. Pronto. Tá aí. Então, aqui já, porque é uma fonte de dados, uma. O que eu estou, nós estamos estudando ali na Investing é um índice. Quantos ativos tem lá, né? É. Já perceberam que tem várias velas. Gente, não tem como eu interpretar um ativo em várias plataformas. Eu não posso olhar o Bitcoin aqui, olhar lá no TradingView e olhar lá no outro. Cara, o que você olhar, você estuda. Se não tem como, é impossível. São dados da rede, gente. São dados da rede. É uma questão de preferência. Eu estudo através da Investing desde 2013. Eu estudo através daqui. Então eu estou acostumado, é minha preferência de estar observando aqui. E tem um índice, que é um conjunto de dados. Se tem um índice também lá no TradingView, tem que ver quantos ativos tem para ver os dados, tá? Mesmo assim, tá valendo. Qualquer, tanto faz, desde que você saiba o que está estudando. Ok? Exatamente, Pedro. Eu também estudo pela Invest por ser o índice e por ser diário e semanal. Boa! Tanto que, para o intraday, nós vamos para o gráfico intradiário, que não é aqui. E daí é somente em uma corretora. Fechou? Boa. Então, semanal preço abaixo da média. Média móvel inclinando para a queda. E o MACD já mostrando aqui uma grande fraqueza do comprador. A gente vai ficar atento aqui no momento em que ele cruzar, que vai entrar volume aí na play, tá? Vamos ficar atentos. No gráfico diário, o preço está acima ou abaixo da média móvel. Gráfico diário. Obrigado, Vieira. O MACD é padrão, Santos. É o MACD padrão, 12.26.9. Obrigado, Leardini. Estel botou, não se aplica a analogia porque o produto em diferentes lojas passa por custos diferentes e logística, localização, transporte. O BTC é mais diretamente conectado entre as diferentes lojas corretoras. Exatamente, Zotis, quanto mais índice, mais dado, o dado é mais assertivo. Abaixo da média. Muito bem. Observem que, como ele respeita a média móvel, ele vem, desce, se afasta da média, retorna à média, se afastou da média, retornou à média. E se afastou novamente da média, fazendo nova mínima aqui. Tá. O estocástico tá muito resistente, cara. Eu nunca vi um estocástico tão forte nos últimos tempos, segurando demais. Pirulitão vermelho lá no gráfico e o estocástico não virou para venda. O estocástico continua comprado.
agarrado na compra estocástico no diário, preço abaixo da média. Então o que, que nós temos aqui? Um indicador técnico apontando para baixo, o outro indicador apontando para cima. Tá? Esses indicadores estão convergentes ou divergentes? Exatamente, Balbas. Boa noite, Balbas. Como está, man? Tranquilo e sereno. Obrigado pela presença e pelo carinho. Boa. Boa, Elite. Conversando com quem queria. Os compradores estão acumulando, né, Ardini? Certeza. Divergentes. Então, se estão divergentes, nós temos o quê? Alta, baixa ou faixa? 21 horas e 34 minutos neste momento, 588 pessoas, 343 likes. Obrigado, Cauê Marcel. Grande Cauê, Call of the Duty. Boa. Alexandre Lacerda, Rafael Oliveira, Bruno Leal. Boa, André Marques. Faixa, Margarete, Henrique Coelho. Agora vamos para o intraday. É, cara. Vamos lá, então. Deixa eu botar aqui o gráfico limpo, gráfico diário. Vamos estudar com calma, com tranquilidade, serenidade, certo? Bem calmo, bem tranquilo, bem sereno. Antes de continuar, eu quero perguntar a vocês, quem aí sabe, desculpa, ao contrário, quem não sabe a diferença entre trade e investimento? Mister, precisamos ir no vácuo das baleias russas. Concordo, Rogério? Vendido a gente está, né? Pelo menos a venda já foi. Teve compra ontem, teve venda hoje. Por scalp e day trade. Boa noite, Bruno Baldessarini. Como está? Exatamente, Papa Mike. Boa informação. GFG da Fireblade. Esse fundo de 37.700 de hoje pode ser considerado mais um fundo e a partir de hoje começar a voltar a subir? Opa, GFG, estamos estudando, man, para poder saber. É, GFG, já li sua mensagem. Isso, outro dia assisti uma live o convidado falando que Putin inventou BTC, precisamos pensar direitinho. Eita! Cada um fala o que quer, né, Raquel? Vamos ver quem sabe, quem não sabe, ó. Boa. Ó, tem pessoas que não sabem, gente. Meu Deus do céu. Mauro Lourentes, Leandro Bittencourt, Evia, Eva Carla, Leandro, Jean, boa noite, Abizai. Marcelo Caetano, tranquilo. Boa noite, Henrique, tranquilo. Davidson. O Jair Silva disse que quem inventou o BTC foi o Tiririca. É bobo, né? Marcelo Caetano, boa noite, família. Android Games, sabe, man? Que bom. Estou em position em BTC e Ethereum, estou 0-0. Seria proteger, dolarizar agora? Man, como assim, man? Vamos estudar, man. É. Respirem. Calmo, tranquilo e sereno. Jamais tomem decisões precipitadas. É. Obrigado, Álvaro Carvalho. Mister, qual sua top 5 criptos para hold? Bitcoin, Ethereum. Pera aí. Eu vou te passar aqui, ó. As top 5 para hold? Obrigado, Álvaro. Generosidade gera prosperidade. Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana e Luna. Tá aí, as 5. Tá. Quer que eu repita? Eu repito. Bitcoin em primeiro lugar, Ethereum em segundo, BNB em terceiro, Solana em quarto e Terra Luna em quinto. Esses são os... Você perguntou aí, top criptos para hold, né? Muito bem. Tem muitas pessoas que não sabem a diferença entre operar e investir. Operar, investir. Bom,
Quem inventou o BTC foi o Frodo com o anel. Boa, Nelson. Muito bem. Exatamente, Moisés. E se você pensa que as criptos veio para ajustar o mercado, sim. E quem ingressou desde o início quer sair na frente, já está na frente. Você também já está na frente por estar aqui conosco. É. Tá? Obrigado, João. Rock Legends. Troca essas shitcoins da Solana pro DGB e XLM. DGB eu já tenho um bocado, man. XLM também. Operar significa comprar. Significa comprar e vender. Tem os tipos de operações. Scalping, day trade, swing trade, position. O operador, ele fica X tempo na tela procurando oportunidades. Entendido o que é operar? Põe aí quem não sabia. Já vou pôr a diferença. Tá na frente a câmera. Vou tirar a câmera. Vou tirar. Pessoal, estou por aqui, certo? Só não vão ver o rostinho lindo do Mister. Pomposo, elegante, esses olhos azuis. Sabia que meus olhos, a cor dos meus olhos é quartzo? Digita no Google, cor dos olhos quartzo. Essa é a cor do meu olho. Tá bom? Volto depois. Pronto. Agora... dá pra ler aí? Dá, né? Boa noite, James. Como está, man? Boa noite, Evi. Vamos por partes, Evi. É. Explica, Mister. Cada um. Ah, Salvador. Pessoal, eu tenho que pedir pros... eu tenho que pedir para os Jedis e Padawans se eles permitem eu explicar cada um deles, gente. É, eu nem coloquei o lado de lá ainda. Vai a aula toda. E agora? E agora? O que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer e te querendo. Eu vou tentando me encontrar, vou lhe perdendo. Bom, Claudinha gosta. Vamos votar. É, a ideia aqui, era só explicar a diferença. Mas se eu entrar nos detalhes, detalhes tão pequenos de nós dois... aí a gente não vai estudar as outras coisas. A gente não vai estudar o mercado. O que, que a gente pode fazer aqui? Eu vou pedir a permissão para vocês. Eu vou deixar para fazer isso aqui. Uma aula só para isso aqui. Porque ficar dentro do operar, pode ser? Concorda ou sem corda? Boa, deixa para a próxima. Tá bom? É, porque é muito específico, gente. Detalhe de operar amanhã. Isso. E investir depois de amanhã. Fechou? Tá. Agora, vamos ao investir. O investir significa... significa... comprar parte de uma
Aí eu tenho que pôr aqui, empresa, instituição. Ah, como é que eu vou pôr? Vou botar empresa, gente. É. Vocês vão entender. Parte de uma empresa, ativo, né? Parte de um ativo. Ativo, ativo. Boa, boa, boa. Ativo, ativo. Parte de um ativo. Obrigado. De um ativo de tempos em tempos. Observem qual é a diferença. Qual é a diferença já de cara que do lado esquerdo tem e do lado esquerdo não tem? O que que tem do lado esquerdo que não tem do lado direito? Já vão entender a diferença entre operar e investir. Vamos. A venda. Boa. Aí, ó. Esse é meu povo lindo, maravilhoso. Tá? Aí. Aí, estas... Tem um detalhe aqui. Estas compras são feitas com o mesmo valor para cada ativo de tempos em tempos. Quando chegar a 1000% de lucro, tirar uma lasquinha e deixa o restante rodar. Quanto é a lasquinha? 10%. Fechou? Agora, está claro, nítido e entendido a diferença entre operar e investir? Põe aí, entendido no chat. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Mister. Já lá. Lá fora a coisa tá feia. Sidney 1% de baixa. Japão 2,40% de queda. É a notícia braba, notícia feia, né? É, Eduardo. Obrigado, Isaac. Boa, super claro, né, Nivaldo? Boa, Jaime Júnior, parabéns, né? 1000% não seria muito? Não! É o mínimo, Moisés Ribeiro, o mínimo! Obrigado, Jean. Humberto. 10%. Obrigado, Leandro. Boa. Boa mesmo. Fechou, né? Aí de fundo, já vem aquela musiquinha. É. Uma música gostosa. Opa, só um minutinho. Bruno Leal, Mister, não entendi. Oh, man. Me pergunte o que, que você não entendeu aí. Qual foi a parte que você não entendeu? A pergunta do Fornes. Onde é que foi, Fornes? Vai, aqui. Mister, position e swing trade para venda. Vale a pena nos futuros devido às taxas? Pois ficamos semanas e podemos ter lucro todo corrido pelas taxas. Você faz esse, já fez esse cálculo? Já fiz esse cálculo. E as taxas são muito pequenas, tá? Vale a pena sim. Basta ter BNB ali nos futuros, né? Basta ter BNB nos futuros. Você vai desfrutar aí. De 25%, mais 10%, enfim. Vale a pena você conseguir manter uma posição sim, tá? É. Vamos ver qual a pergunta ali do Bruno, que ele não entendeu. Já vamos ver, Marcel. Boa, Galvão. Só tira quando faz 1000. E até lá a gente só vai investindo. Sim, Bruno Leal, exatamente. Ai, ai, cara. Parabéns, Lucas. Que bom que vem crescendo. Mr. 1000, na minha visão, é muito. Gosto da ideia de dobrou o preço, vendo metade, continuo no hold eterno com meu lucro. O que acha disso? Para mim funciona e vem crescendo a cada dia. Parabéns se funciona para você, né? Parabéns. Cada um com suas preferências.
Exatamente, Gleison Torres. Investir. Procuramos ativos que façam sentido segurar para longo prazo, bons projetos com fundamentos concretos. Exato. Operar. Procuramos os ativos com mais liquidez para que as operações não sofram por falta de volatilidade. Boa. Investir a um longo prazo. Exatamente, Gleison. Mínimo 2 anos com aporte de valores periódicos da mesma quantia. Exato. Compras feitas com o mesmo valor. Exatamente, Evi. Mr. NFT é bom investir? Uma pequena parte do capital, sim. 1%. Tem que acreditar no ativo, Rafael Oliveira. Tem que ver os fundamentos dele. Vamos para o Intraday, Sérgio Paulo. Boa noite, Felipe Araújo. Cansado das perguntas dos caça-trades e da galera que só aparece quando o caldo azeda. Ô, Felipe, que isso, man? É, man. Respira, meu querido Jedi. Estamos aqui para ensinar eles. Nosso objetivo é deixar um legado para as novas gerações. Calmo, tranquilo e sereno, né? Peço perdão aí, tá? É, mas a gente tem que sempre estar aí em harmonia com todo, tá bom? Boa noite, Alisson Castro. Tranquilo e sereno, né? Hoje a live vai até meia-noite. Posso apagar então? Copiado aí? Então, Mauro, essas explicações aí a gente vai dar em próxima aula. Ele perguntou assim, Mr. Scalp, Day Trade, Swing, Posição, operações com tempo de ação diferente? Sim, com certeza. Senão não teria diferença, né, mesmo? Não sei, Denner. O preço médio que o CoinMarketCap de quando você joga os dados de compra lá é correto? Não sei te dizer, nunca usei. Obrigado, Leonardo. Obrigado, André. Live descentralizada. Muito bem, posso apagar? Está entendido aqui? Se ficou dúvidas, é o momento, é agora. 21h51. É, gente, é o beabá. Peço perdão mais uma vez. Antes de começar a explicação, eu ainda conversei com vocês. Todo mundo já foi fraudinho um dia. A gente tem que respeitar. Eu seria deselegante se fizesse diferente, tá? Eu falo a partir da minha essência, então é de grande valia para nós, tá bom? Boa. Posso tirar, né? Maravilha. Vamos lá então para o intraday, gráfico do Bitcoin, gráfico diário, certo? E já vamos registrar lá o nosso X da questão, né? Todos os dias tem alguém aprendendo um pouquinho, tá? Por isso que é feito de tempos em tempos. Sem medo, Gladson Oliveira. É. Você tem que acreditar. Se você não acredita, não entra. Tem que acreditar. Pessoal, quem participa da live de membros nos domingos, exclusiva para membros deste canal, sabem que a gente tem uma carteira de investimentos maravilhosa lá e a gente segue à risca, né, os ensinamentos. Nós estamos tendo, sim, lucratividade independente do preço que está. Obrigado, Rodrigo. É, exatamente. Quarta vez hoje que bate no 37 e volta. Nos explica essa reação. Vamos chegar lá, GFG. É... O Leandro perguntou como faz para participar. Tem ali, seja membro, a partir do Padawan. Somente membro Padawan e Jedi. Membros Padawans e Jedis que participam da live privada. Obrigado, Tamires. Pode acessar sim, mendigo. Vai conseguir outras vezes também. Boa, Casa Antônio. Casa Antônio. Aqui comigo, por gentileza.
Na seta amarela, vamos estudar. 560 pessoas, 398 likes. Aqui, é topo ou fundo? Fraldinhas com muito orgulho. Exatamente, Hines. Obrigado, Balbas. Obrigado, Alisson. Fundo, né? Boa. E logo do ladinho aqui, ó. É topo ou fundo? Do ladinho. É fundo também, né? Ótimo. Então, o que nós temos que colocar aqui de forma sábia e inteligente? Uma linha de tendência de... alta, né? Boa! Nós vamos, então, colocar a outra linha aqui, onde teve o rompimento dessas extremidades de preço. Boa! Observem aqui, ó. Nós estudamos na live exclusiva para membros e lembram que a gente colocou 2x? Não existia nada disso aqui. Nada. Nada, nada, nada. Nada. Lembram? Quem lembra aí? Tá? Não existia essa movimentação do preço. E lá na live exclusiva privada, nós marcamos 2x. E nós conversamos, né? Que o preço tinha um buraco aqui. E ele ia, sim, preencher o buraco, a lacuna. Estava vazio ali. Quem é sábio procura aprender, mas os tolos estão satisfeitos com a sua própria ignorância. Provérbios 15, 14. Obrigado, Giuliardi. Obrigado, man. Padawan Jedi tem diferença de quantidade de vídeos? Não, por enquanto ainda não. Vou buscar mesmo, hein? Só que dessa vez não foi só o pavio. Então, porque ainda não terminou a movimentação, tá? Exatamente. Agora ele já completou, chegou próximo aqui, ó. Observem que a linha, ela vai dar aqui aproximadamente nos 37.100 dólares. Vamos botar aqui, ó, 37.150 dólares para arredondar o preço tocando aqui nessa região. É muito importante. Esse é o nosso primeiro nível de suporte, tá? Mais forte, que é a base do senhor mercado deprimido. Ok? Agora já vamos ver a amplitude entre máxima e mínima e fazer nossas contas matemáticas. O fechamento é igual ao preço da abertura. Não teve gap. Boa. Então nós já temos aqui os nossos níveis de suporte e resistência. Eu já posso tirar essa linha, deixar apenas os níveis de suporte e resistência e já vamos fazer a conta matemática. 4788 menos 37.700. 3.088 dólares é a amplitude entre a máxima e a mínima da movimentação de ontem. Estamos... Lembra que a gente está conversando desde janeiro? Quem lembra lá em janeiro, né, que a amplitude caiu lá para os 1.100, 1.500 dólares? E agora, lá para o mês de março, foi para 2.000 dólares? E agora, nós já estamos aqui, voltando para a nossa amplitude média do mercado, que é 2.500 dólares, para que a gente possa operar calmo, tranquilo e sereno. Quanto melhor a amplitude, quanto maior a amplitude, melhor são as nossas operações, que a gente tem flexibilidade operacional. E vai, esperamos que continue assim, com essa amplitude gostosa acima dos 2.500 dólares. Volatilidade no jeito, tá? Nosso suporte, então, já é a mínima do dia anterior, que é o 37.700, primeiro suporte. Suporte 2, no 37.150, abaixo disso, é o gatilho da bandeira de baixa que vem lá do gráfico semanal. Tá? Abaixo dos 37.000, azeda o pudim do comprador.
que tem o gatilho lá no semanal da bandeira de baixa. Então nós vamos ficar atentos a essa movimentação do preço. É sábio assistir, tá? No gráfico diário, neste exato momento, nós estamos em um nível de suporte ou um nível de resistência global, hein? Neste exato momento, nós estamos em um nível de suporte ou resistência? Suporte. Ótimo. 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 Então, aqui, para startar nosso swing trade, a gente tem que aguardar. Tem que aguardar, ok? Não tem operacional aqui. Teve dois operacionais de venda, de compra. Tem que aguardar. Se porventura ele perder a mínima de ontem, eu já expliquei e vou explicar novamente. Ele vai fazer assim, ó. Ele vem, deixa a mínima. Aí ele vem, rompe. Aí ele volta. Daí ele faz nova mínima. E ele volta. E assim, o preço vai depois que perde o último suporte aqui. Tá? Então ele perde a mínima. Anda até os 37,150, pois volta lá nos 700, depois ele toma a ação novamente. Ok? Então, abaixo da mínima de ontem, o escalpelador vai estar na ação, na venda lá, hein? Isso pelo gráfico diário. E nós já temos aqui, comigo, por gentileza, ó. Nós temos já os topos descendentes aqui, ó, topo e topos descendentes. Então nós temos que colocar o que aqui de forma sábia e inteligente, uma linha de tendência de boa noite, Barros, como está? Obrigado, Balbas. Baixa, né? Pessoal, só um momento. De volta com imagem, por gentileza. Boa. Então vamos ficar atentos aqui a essa movimentação do preço, tá? Vamos ver o gráfico de 60 minutos. No gráfico de 60 minutos, observem que nós tivemos, né, uma figura gráfica chamada topo arredondado. E a gente viu essa figura ontem. Quem lembra? E a entrada na venda foi quando perdeu a mínima aqui desta região de preço. Isso. Ok? Margarida Mendonça. Professor, boa noite. Por favor, deixa apenas o gráfico na tela, se for possível. Ignora isso aqui, Margarida. Peço perdão, tá? Ignora isso aqui, ó. Procure olhar somente para o lado direito, se puder, é claro. Tá? Depois você me diga se melhorou aí a tua visão. Não precisa olhar para cá, o lado esquerdo, tá bom? Tenta focar do lado direito da tela, tá? Se for possível, é claro. E aqui eu tenho que ficar acompanhando aqui o Times in Trades, o Volume Price e também a lista dos ativos. Ok?
Boa noite, Gava. Tranquilo? Obrigado, Beraba. É... Sim, sim. Tive que baixar um pouquinho meu tom de voz. Exatamente, porque... É... Tem pessoas... Pessoas, crianças, né? Então, baixei um pouquinho o tom de voz. Tem criança dormindo. É, eu fico emocionado. Mas vamos lá, devagarzinho. Um tom mais baixo, mais tranquilo. Boa. Obrigado, Tamines. O Feliciano Halloween diz que tem uma cunha no 4 horas. Acredito sim, Feliciano. Esta cunha aí. Boa. Então aqui nós tivemos um topo arredondado. Quem não sabe o que é um topo arredondado, bota aí, eu quero aprender. Baixei o tom de voz, mas vocês conseguem me ouvir bem, né? Hein? Espero que sim. Boa. Agora melhorou. Boa. Vamos ver aqui então, ó. Nosso topo arredondado. O topo arredondado é uma figura gráfica. Vou desenhar melhor. Topo arredondado é uma figura gráfica de reversão de tendência lenta. Aqui do ladinho está ela, ó. Eu vou fechar o futuro para nós, tá? Vou fechar o futuro, pra vocês entenderem a figura ali. Ó. Assim, observe o desenho ali do lado direito, o verde, que tem a curva. Assim, não tem como saber se é, se é um topo arredondado. Tem como saber o verde aqui, ó. Sim ou não? Já vou explicar a projeção, Assunção. O Trap Game está em long há 2 semanas BTC. É hold? É hold, né? É. Esse topo arredondado, por exemplo, tem um bebê abandonado? Não, porque estava em faixa, Gerson. É, já vou mostrar ali para vocês. Parece uma montanha russa. Obrigado, Leandro Volpini. Margarida, vê se dá para ver agora aí. Melhorou aí? É, tem que ver como é que ela está, o gráfico, a qualidade da imagem. Nós estamos com a imagem 1080 pixels em Full HD. Todos conseguem ver bem a tela, gente? Que a Margarida Mendonça ali está dizendo que está ruim para ela ver. Não tem como saber. Quem botou sim aí? Não tem como saber. Agora eu vou descobrir um pouco mais. Observe o que aconteceu aqui em cima. Topo. E aí tem um topo menor aqui, ó. A confirmar. Eu preciso da próxima vela. Beleza, Genilza. Bom descanso pra você. Eu preciso da próxima vela. Aí, ó. Pronto. Dá pra entrar, Rubinho? Dá. Agora, observem como a figura se montou. Olha lá. Olha que incrível isso. Olhem para a tela, é muito importante. Funciona e funciona muito bem. Obrigado, Sérgio. Já vamos ver, Fernandes. Grande, Rafael. Agora sim eu pergunto a vocês.
É reconhecido o topo arredondado, sim ou não? A partir do momento que ele deixou os topos menores aqui, ele já não é mais faixa, Sérgio. Boa. Então, qual é a projeção aqui? A projeção nada mais é do que ele fazer a parte de baixo. Ele vai fazer o hambúrguer para nós aí, ó. O hambúrguer foi boa. Tem jeito de ser um hambúrguer, né, Mary? É, o alvo é a parte de baixo do hambúrguer. É. Hambúrguerzinho aí, ó. Parece a nave espacial. Isso. Completando aí. Tá bom? De salada, ó. Pra quem gosta. Exato. E vamos ver se de fato aconteceu ali. Nesta seta amarela, foi o gatilho para a venda. Isso. O alvo é aqui embaixo. Fechou? Fechou? Vamos descobrir o futuro para ver se faz sentido? É. Posso apagar aqui? Está entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Boa, Sérgio Paulo. Boa noite, Wanderson. Boa noite, Gladson. Virou membro Jedi. Obrigado, Jadson. Mais novo membro aí. Jedi Master Gladson Oliveira. Tem muitos vídeos para assistir, para se nivelar. Boa. O gráfico da tela está igual? Vamos descobrir aqui então. Aí. Fez a movimentação aí da reversão do preço naquela região ali. Ok? O alvo é a abertura do topo? Abertura do topo, não. Não, não. O alvo é a parte de baixo do hambúrguer, né? Boa noite, Ailton Guedes. Quanto tempo, né? O Fábio Melo não entendeu? Opa, qual foi a parte que você não entendeu? Boa noite, Thiago Cerqueira. Tranquilo e sereno, né? Anderson Alves, boa noite. James Brito, Caso Antônio, Mestre Lu. Tempo gráfico diário, desculpa, Leandro Irias. Tempo gráfico de 60 minutos. Obrigado, Balbas. Obrigado, Alisson. Ah, mas aqui o desenho foi só uma forma de expressar, né, Fábio Melo? É, deu fome esse hambúrguer também, Kel. É, uma região de preço, gente. Repitam para vocês mesmos em voz alta. Não existe preço absoluto. Existe uma região de preço. Desenhar. Mas eu acabei de pôr a seta, gente, no alvo. É. É. É só figurativo para vocês entenderem. Isso, Gui. Se o hambúrguer tá com 2K acima do meio dele, vai cair 2K para fechar? Exatamente. Exatamente, Gui. Muito obrigado. O inverso é verdadeiro, porque ele viver. Boa noite, Epifânio. Tranquilo. Podemos dizer que no presente inicia um fundo duplo ou ainda é cedo? Já vamos ver. Tá. Boa. Muito bem. O inverso é verdadeiro, já repitam aí, ok? Agora vamos lá. Vamos continuar.
Nós já temos os níveis de suporte e resistência. Da onde é que saiu esse 40 mil, gente? Ah, tá. Foi da venda. Eu procurando essa linha, de onde é que saiu essa linha? Foi da venda. Fechou. Olha só que interessante. Vamos continuar. 60 minutos aqui. Aqui, ó, na seta, aqui em cima, é topo ou fundo? Mestre, o hambúrguer dá a impressão que os candles voltaram atrás do melhor. É meia lua. Isso! Como você descobriu a linha da venda? Como que eu descobri, né? Eu estava em faixa de negociação. Isso, tem fundos iguais aqui, gente. E topos iguais lá, ó. Isso. Aqui, ó. Aí, esta vela aqui, ó. Esta aqui, ó. Eu vou pôr um círculo. Foi a vela que fez o topo menor. Meninos e meninas. Pegou aí, Oliveira? Onde tem um círculo amarelo, observe que fez topo menor. E o suporte está aqui, ó. Quando bateu duas vezes. Topo arredondado, na perda da mínima do suporte, é a entrada. Um pouquinho de prática leva à perfeição, tá? Isso. Ali é topo. E agora vem, já vem aqui a maldade. Gráfico de 60 minutos. Vocês vão acertar, não tem como errar. Aqui, topo ou fundo? Indicando pouca força compradora. Ah, eles vão acertar. Boa! Fundo. E o que que fez aqui em seguida? É um topo aqui em seguida? Ou é outro fundo? Já vamos ver no 10. No 10 minutos a gente vê, padrinho. É. É, sabe assistir. É fundo! Nossa! Fundo duplo! O inverso é verdadeiro! Repitam em caixa alta. O que está fazendo? O que fez aqui em cima? Aqui é o caldeirão da análise gráfica e clássica. É o caldeirão. Um pouquinho de topo duplo, um pouquinho de fundo duplo. O inverso é verdadeiro, está acontecendo a mesma coisa. O More Hopes está perguntando qual é a live que fala sobre operário vendido. Nós vamos fazer uma outra aula. Marquem na agenda para a gente fazer uma outra aula. Mágico. O inverso é verdadeiro, por isso que eu já estou pedindo para vocês repetirem. Boa noite, Alba Cristiane. Obrigado, Brito. Chega a arrepiar, exatamente, Everaldo. Exatamente. Boa. Mister, figurar um fundo duplo não precisa de uns 7 candles? Não, fez nova máxima aqui. Fez nova máxima, já está aqui o fundo, bateu duas vezes. Sim. E já teve topo ali, porque no 10 ele mostra mais detalhes no 10. Tá? É, vai ter gatilho da volta. Vai ter a volta. Certeza absoluta, gente. Vladimir Putin não vai derrubar os mercados. Esqueçam isso. Olha no gráfico de 10 minutos. O que que está acontecendo no gráfico de 10 minutos? E? Agora você expira o cabeção. Olha lá. Olha na tela. Está acontecendo no 10 minutos. O fundo arredondado.
Obrigado, Marcos Vinícius. Fica nítido no 30? Boa, né? NFTBR. Bruna Wagner. Mestre, faça análise no diário para entrada em um ativo setando stop profit. Mas no decorrer do tempo, veja um sinal diferente no H1. Nesse caso, é saber reorganizar o trade ou deixar correr? Se você está fazendo pelo gráfico diário, Bruna, o teu filtro de entrada é os 60 minutos. Mas o teu gráfico preferencial é o diário. Teu filtro de entrada é os 60, mas o teu gráfico de preferência é o diário. Nada a fazer. É no gráfico preferencial que você vai ver se vai sair ou não. Obrigado, Halls. Ok? Boa, Bizai. Isso não é inventado, é real. Está fazendo agora o inverso do que a gente acabou de estudar. Por isso que nós repetimos. O inverso é verdadeiro. Está fazendo aqui uma figura gráfica chamada fundo arredondado. No gráfico de 10 minutos. Você pode ver num gráfico maior, não importa ali. Numa hora fica um pouco mais difícil de ver, né? Também está se formando, certo? A gente vai esperar a bandeja formar, vai colocar aqui nossa linha de resistência, né? Para que quando o preço rompa a resistência, a gente pode estar atuando aí na play. Tá bom? Parabéns, Mauro. Obrigado, Jean. O Martins botou ali, ó. Topo e fundo arredondado significa cautela no mercado? Sim. São figuras gráficas lentas. Tá bom? Boa. A minha voz continua agradável ao ouvir de vocês? Exatamente, Sheila. Boa, tá agradável, né? Então aqui a ideia é a seguinte. Qual é a máxima dessa movimentação aqui, ó? Eu vou pegar somente esta movimentação aqui, ó. Observem que aqui comigo, aqui, ó, nessa seta aqui em cima, é topo ou fundo? 22 e 21. Estudo minucioso, em detalhe, para que a gente possa sempre estar na frente, na vanguarda. 540 pessoas, 442 likes. Qualquer tempo gráfico, Margarida Mendonça? Sim. Agora a Mendonça já começou a assistir. Boa, Mendonça. Foco no lado direito da tela. Topos. E esses topos são descendentes, gera uma LTB. Certo? Eu não vou comprar quando ele romper a LTB. Não, não e não. Vamos esperar o preço ganhar os 38.500 dólares para fazer a ação e vai iniciar o nosso fundo arredondado. Ele vai fazer assim, ó. Vai, assim, ó. Ele rompe, acabei de explicar, volta, só mais um pouquinho. Volta e assim ele vai fazer, certo? Isto, o cenário otimista. Cenário otimista. Qual é a taxa de acerto para que isso aconteça? 100%? 99,9%? Exatamente, Sheila. Boa. Aprendendo e aprendendo rápido, né? Agora, o cenário pessimista, basta ele perder essa mínima aqui dos 37.700 para que o cenário pessimista entre em ação. Esses são nossos níveis operacionais para o dia de hoje. Observe que diminuiu o volume de negócios
teve um aumento do volume aqui. A última batida, né? Para pegar os plânctons, eliminar o restante que estava comprando, deixando o fundo duplo. E geralmente, depois disso, vamos ter aí uma reversão de tendência de preço, ok? Porém, nós temos resistência. Temos 38.570, é uma resistência de preço. E ele ainda, com o volume diminuiu, como o volume diminuiu, ele ainda pode ficar andando de lado dentro dessa região. Ele pode ficar fazendo assim, então aqui. Esse movimento de preço. Aqui. E ainda pode dar um cutuco e perder a mínima e depois voltar para a faixa de negociação. Fechou? Nós já temos os topos iguais, fundos iguais. Então aqui nós já temos o quê? O mercado está em tendência de alta? Está em tendência de baixa aqui? Ou estamos em faixa de negociação no 10 minutos? Hoje a live vai até meia-noite com o Ângelo Toniolo. Vamos fazer a revisão da aula passada e iniciar os estudos do book e Volumetric Market. Obrigado, Tamines. Salve, salve, Tássio. De lado. Então, o que é permitido fazer dentro de uma faixa de negociação? É permitido comprar e vender. Opa! Até o rompimento da faixa. Fechou? Então nós vamos vender na parte de cima e vamos comprar na parte de baixo. O que que vai acontecer em determinado momento? Você vai ficar ganhando sempre? Sempre vai ser lucrativo, né? Sempre vai ser lucrativo. Uma hora vai ter o stop loss. Em algum momento vai ter a perda. Você vai aguardar para fazer nova leitura e estudo. Show? Agora eu pergunto a vocês, quem aí toma um stop loss e entra imediatamente em uma operação de novo? Exatamente, Balbos. Uma hora o preço vai decidir para que lado vai e aí nós vamos juntos com ele. Concordo. Cauê, CryptoCat, Ricardo Paolo. Bom. Depois de tomar um stop loss, é sábio ficar de fora por 10 minutos, pelo menos, tá? É. Já fica aí a sugestão para vocês. Você tem que revisar a operação. Ok? Tem que revisar a operação. E ver o que aconteceu de errado lá. Tá? Se for uma violinada, você pode entrar de novo. Isso é só por estratégia daí, né, Balbas? Isso. Fica perdido e toma outro, por isso que tem que parar a primeira vez.
tá? Ô, Rodrigo Leal, ele vai andar de bike e depois volta a operar, ó. Ok? Então, é sábio assistir por 10 minutos, pelo menos, tá bom? Entendido? Mateus Portugal, é, a ganância. A ganância, né? A ganância. Aqui, ó. Eu preparei isso aqui, ó. Logo que eu percebi que a live estaria nesse formato de hoje, tanto que os assuntos que eu conversei com vocês são altamente relevantes e importantes, e o conteúdo também. A pergunta do Papa Mike. Quando o operador sabe que atingiu a consistência? Quando, durante pelo menos 3 meses, ele tem mais de 60% de acerto em suas operações, respeitando a relação de risco-ganho. Tem, não pode entrar de novo. 10 minutos de folga. Análise gráfica funciona com cripto? Funciona, sim, Marlon. Sim, segundo Fibonacci, segundo Elliott, segundo Monerisa Roma, segundo Dow Jones, teoria de Dow. É, tá bom? Ou vocês são contadores de dinheiro, ou vocês são operadores do mercado. Não tem como servir a Deus e a Mamon. Quem é Mamon? Quem é Mamon? Mas análise gráfica, Marlon, sabe, então tá, bem-vindo aí. Por isso que eu perguntei no início da live quem faz quem. Por isso que eu expliquei a diferença entre hold, entre investidor e operador. Por isso que eu expliquei. Por isso que eu expliquei. Quem é investidor? Agora você já sabe a diferença entre investidor e operador. Quem é investidor? Escreve investidor no chat. Se você não se qualifica com o que foi ensinado ali, não precisa pôr nada. Se está fazendo diferente daquilo que foi explicado, também não precisa pôr. Só quem realmente está praticando o que foi explicado agora há pouco. Mamão é a fruta que ajuda o intestino. É bobo, né? Mamão é o deus da cobiça e ganância. Obrigado, Vieira. Boa noite, Eric. Como está? Pra TV? Boa. Alô pro meu Matheus, meu cunhado. E aí, Eric? Grande Matheus. Mamão é um termo derivado da Bíblia, usado para descrever riqueza material ou cobiça. Na maioria das vezes, mas nem sempre personificado como uma divindade. Só investidor. Boa noite, academia. Ó, eu pratico sempre tudo que aprendo aqui. Boa, né? Se você é investidor... Tá. Se você é investidor... Esta queda do Bitcoin no dia de hoje é uma preocupação ou uma oportunidade? Boa, Pérsida. Marcelo Aparecido. Já vamos falar sobre o operador daí. Uma coisa de cada vez. Boa, James. Oportunidade. Boa. Parabéns, investidores de sucesso. Prosperidade e abundância na sua vida. Esse é meu garoto. Leandro Bittencourt perguntou, Mister, o pessoal que é membro tem live de operação ao vivo, qual a diferença dos níveis? Dona Tamires, por gentileza, o Leandro Bittencourt está perguntando ali sobre a live de membros.
Ou AWB, César Shimizu. Oportunidade. Exato. Tá. Agora, perceberam que não faz sentido você ficar contando dinheiro? Não. Porque você é um investidor. Você é um investidor. Vou fazer uma analogia. Analogia simples. Agora vamos partir para o operador. Quem é operador, põe operador. O operador sabe comprar e sabe vender. O operador lucra nas duas pontas, tanto na alta quanto na baixa. Quem é operador, põe aí, operador no chat. Obrigado, Jadson. Boa, man. Rodrigo Gonzaga é oportunista. Luísa Figueiredo. Eu e Katia Couto estamos focadas na live. Boa, Luísa Figueiredo. Thiago Cerqueira. Para investidor, Cerqueira, qualquer preço, né? Desde que você saiba o que está fazendo. Que é o preço médio em dólar. DCA. Pode ser os dois, sim, Danilo. Pode ser os dois. Tá? Então, existem dois capitais a serem usados. E eles têm que ser distintos. Um capital para operar e outro para investir. Agora eu pergunto, quem anda misturando as bolas aí? Quem anda pegando dinheiro daqui, botando aqui, ou pegando daqui, botando ali? Hein? Exemplo. 10 mil dólares para operar e o investir. Você vai fazer aportes, né? De 11 dólares, por exemplo. Qualquer valor. Já fizeram muito isso? Obrigado, Luísa. Mandaram um vídeo para mim. Eu não... É no WhatsApp, né, Luísa? É complicado, por causa do horário da live, não tem como eu ficar olhando o WhatsApp ou o Skype, tá? É, que eu fico prestando atenção aqui, focado aqui. Meu celular fica longe de mim. É, peço perdão aí, tá bom? Mandou um vídeo. Deixa eu ver ali, galera. É uma apresentação. Eu tenho que conectar meu WhatsApp no computador, né? O Mauro perguntou o que é aportes. Expliquem para ele, por gentileza. Então, não é proibido misturar dinheiro aqui, gente. É proibido misturar o capital. Cada um tem uma função. A função do capital operar é para fazer compras e vendas. A função do capital investir é para fazer os aportes. Pessoal, entendido aqui? Se está entendido, põe entendido no chat. Exatamente, Trap. Pessoal, nós vamos ter um evento fantástico. Faltam apenas 2 dias para o War of Trades. Como se transformar em um trader de sucesso. Evento presencial lá no Rio de Janeiro, no Crypto Clube. E a Katia Couto, ela enviou um vídeo mostrando o lugar para nós. Vou colocar aqui para vocês. Deixa eu ampliar aqui. Pausar. Dá para dar zoom aqui? Dá. Ó, vocês verem aqui o local. Onde vai ser o evento, né? Pouso Verde. Olha.
como se transformar em um operador e investidor de sucesso. Obrigado, Katia Coach. Muito obrigado aí. Maravilhoso, chique no último. Faltam 2 dias apenas para iniciar o evento, vai ser ao vivo. Então já deixo aqui registrado que sexta-feira não terá live e também não terá live no domingo para os membros, tá? É, tá bom? Parabéns para todos nós, né? Vai ter esse evento maravilhoso, serão 3 dias aí de uma imersão, de um treinamento para quem está no Rio de Janeiro, né, e quer participar, tá? Katia Coach aí que fez a apresentação, pessoal, tá de parabéns. Obrigado, Tamires. Está faltando apenas 2 dias aí para iniciar o evento. Ainda tem vagas para você estar aí inserido neste novo mundo, tá? Isso. Tainá Rodrigues, a ideia, o próximo evento poderia ser em Cruzeiro. Opa, já gostei da ideia. Em Floripa também. Tá? Raquel Cristina, tem aulas só para investidor? Como assim, Raquel? Não entendi. Só para quem quer investir? Não precisa de aula para ser investidor. Não, não precisa de aulas, não. É só fazer a carteira de investimentos conforme já ensinei. Tá bom? Vou fazer em São Paulo, sim, devagarzinho a gente chega lá. O primeiro é no Cripto Clube, é no Rio de Janeiro. E todos aí que têm interesse em participar, é só entrar em contato com a Tamires, com a Katia Coach, para solicitar as informações. Tá bom? Boa. Com calma e tranquilidade, a gente vai fazendo esses treinamentos presenciais para que a gente possa estar aí fomentando novas culturas para todos os brasileiros. É, Luísa Figueiredo, o Crypto Clube chegará a São Paulo, com certeza. Obrigado, Pamela Sodré. Pamela Tomé, desculpa, Pamela, falei teu sobrenome errado. Tomé. Me falando, Mirce, quando o Mac dia aponta a entrada, mas tô cacho não, como faz? Bundinha na parede, né, man? É. Bundinha na parede. Voltamos para os 10 minutos. O preço está aí, sem volume, falta 19 minutos. Já vamos ver aí os ativos que mais estão valorizando nessa primeira hora e 42 minutos de mercado. Enquanto o Bitcoin está 0,41 de alta, cotado a 38,270. Está um pouco afastado da abertura, diminuiu o volume, tá? Não dá para operar isso aí. Vamos ver. A R já é interessantíssimo esse ativo digital. Importantíssimo. WarWave, quem não sabe o que é AR, põe aí, eu quero aprender. Já vamos ver o Ethereum já, Oliveira, já. Deixa eu só estudar AR então, e já vamos para o Ethereum. Exatamente, sei que nada sei. Se pronuncia WarWave. Obrigado, Cauê. WarWave. O pessoal quer aprender, ó. Cauê, Aurélio, Danilo, Rodrigo, a Pérsida, a Renata, o Anderson Alves, Maurício. Tamo juntos, Márcio. Muito obrigado pela dica, eu tô arredondado. Acabou de fazer um e-mail na AR. Parabéns, man. Aqui é o Cristina. Arweave. É uma rede de armazenamento construída em uma estrutura de rede descentralizada chamada tecnologia BlockWave. Olha que importante o que é isso. Ah, adoro. Arweave não é estritamente uma blockchain, mas uma estrutura de grafos que liga cada bloco a 2 blocos anteriores, que é os grafos acíclicos, né? Que a gente chama de... Tem um nome agora, esqueci. É, daqui a pouco eu lembro. Arweave está desenvolvendo uma rede subjacente para hospedar a PermaWeb, uma web permanente e descentralizada com vários aplicativos e plataformas voltados para a comunidade. Gente, é uma blockchain, uma rede de armazenamento em estrutura
fortíssimo ARE a 27 dólares. Esse ativo digital é importantíssimo para o sistema. Tá? A R é um token de utilitário nativo da Wild Weave e tem os seguintes casos de uso. Recompensas do minerador. Os mineradores da rede recebem tokens AR para minerar novos blocos, o que exige que eles armazenem. Olha que interessante. AR para minerar novos blocos, que exige que eles armazenem e forneçam dados. É possível que um único proprietário da carteira seja um usuário e um minerador. Boa, man. Esse preço não é o preço de verdade. É o mínimo, o mínimo, uns 50 dólares, no mínimo. Para começar a brincadeira, tá? É muito importante para o sistema. A Weave, disse ali o Cauê, está na promoção. E vale a pena ter em sua carteira de investimentos. Vale sim a pena. Então estudem o white paper. O Mister já estudou o white paper. São muitos que estão estudados, então acaba... Você acaba... Nós temos que fazer a... Nós temos, né? Na verdade, no... Na live de membros Padawan e Jedi, nós temos sim uma planilha, de um mapa de calor, né? Que a gente está criando para os ativos digitais, para que a gente possa estar aí peneirando de forma simples, dinâmica e objetiva, para que a gente possa estar se desenvolvendo e tendo lucratividade. Eu não sei qual é o tipo de mineração, Papa Mike, mas se você está trazendo informação, já fico feliz para nós. Obrigado, Voador Sem Limites. É, muito top, um mapa de calor. Ensinado pelo meu excelentíssimo professor Leandro Martins. Então a R já fez aqui, ó. Olha que interessante. Olha que interessante. A primária é de alta. A secundária é de queda. E observe aqui, ó. Ele está deixando para nós... Está deixando, ainda não é, eu ainda não posso colocar a linha. Quando romper esta máxima dos 28,40, já vai ficar bem interessante. Ele vai deixar aí fundos ascendentes e os topos iguais. Agora eu pergunto a vocês, o preço, neste momento, ele está em um nível de suporte ou resistência? O AR se minera com SSD? Obrigado, Santos. Passando a informação da mineração. Boa, Santos. Boa noite, José Evaristo. Marco Aurélio, Moreal, como está, Marco? Suporte, gente, suporte. Obrigado, Ramon. Exato. Então, este é, para hold, o teu melhor preço para estar já começando devagarzinho a fazer seus investimentos nesse ativo digital que tem sim valia para o sistema e manter o coração tranquilo. Tá? Vamos ver agora o próximo ativo em destaque é Rose. Ah, antes de Rose, vamos ver o Ethereum, né? Vamos ver o Ethereum. Vamos lá. Aqui comigo, por gentileza. O Ethereum, vou botar do lado do Bitcoin para vocês verem a força do ativo. Isso. Vamos fazer um comparativo aqui, ó. Eu vou ter que apagar os estudos. Depois eu faço de novo para vocês enxergarem bem aqui a movimentação. É. Vou apagar os estudos aqui do Bitcoin. Deixa eu pensar. Não vou apagar. Eu vou botar o USDT aqui que está limpo. Pronto. Aí.
também vou pôr aqui também os dois para ser a mesma qualidade aqui. Pronto. Pronto. Um do lado do outro. Para vocês verem bem, bem, bem a diferença aqui, ó. Nesta última movimentação do preço. Observem bem o Bitcoin. Depois do dia de março, aqui, dessa queda, ele foi lá e fez o chapéu da bruxa. Perfeito, perfect, perfect. Agora, observe do lado direito a força do Ethereum. Enquanto o Bitcoin fez fundo duplo, chapéu da bruxa, o Ethereum está na retração da onda de impulsão. Neste momento, perdeu o meião de Fibo. Perdeu. Mas perdeu por quê? Foi porque o ativo é ruim, não presta? Ou qual foi o motivo dele ter perdido o meião de Fibo? Foi porque não presta, é ruim, é horrível? Não funciona? Por causa da notícia. Exato. Por causa da notícia que foi aí que a gente teve. Mesmo assim, o ativo está fortíssimo, tá? Nós vamos acompanhar esse desenvolvimento. Dá para botar num canal de baixa aqui, ó, e ficar monitorando o ativo no canal de baixa. No canal de baixa, é permitido comprar e vender? Num canal de baixa, é permitido comprar e vender? É isso? O Ethereum tem mais força que o Bitcoin. Exatamente, Balbas. Boa, Fernando. Pessoal, daqui a pouquinho, Ângelo Toniolo já vai. Daqui a pouquinho... estar com vocês aí para continuar o estudo. Dona Tamires, qual vai ser o conteúdo de hoje? Bandeira de alta? Não, não é bandeira não, é uma onda, tá, Donádio? Obrigado, João Guilherme de Marche, primeira vez que eu falo seu nome, mesmo. Seja bem-vindo, Marche. Falei certo seu sobrenome? Obrigado pela presença. Isso, eu sei que o operário tem melhores resultados, mas investimentos após BTC mensais pode deixar na sua visão pessoal uma pessoa com uma vida confortável a longo prazo? Sim, Paula. Continue nesse propósito, Monteiro. Hoje a live vai até meia-noite com o Ângelo Toniolo. Vamos fazer a revisão da aula passada e iniciar os estudos do book e Volume Market. Roberto Barros, Mister, falas muito em hold, sou novo aqui. Não vi muito conteúdo sobre a entrada, sobre a compra de moedas para hold. Como assim, né? Hein, Barros, tu assistiu a live desde o início? Nós já estudamos a diferença entre operador e investidor, já expliquei como funciona isso, né? Volta a live, man, foi tudo explicado hoje. É, talvez tenha chegado agora. Aham. Boa noite, Vitão. Então, Tatu. Primeira vez que eu falo seu nome também, Tatu. Grande Guilherme Foller. Já vou falar sobre BSW, Adriano. Outra DEX. Bitcoin dando tirinho de leve lá, hein? Vamos ver se vai entrar volume. 10,53. Vamos ver se vai entrar volume. Tem pouco volume ainda. Vamos ver BSW logo em seguida. Daqui a pouquinho o Ângelo vai chegar. Tá no 300 aí, hein? 10,50 de alta. Vou devolver. Certeza que vão. A notícia já foi. Espancaram aí o mercado. Ah, no dia anterior. BSW. Senão o outro não dorme lá. É. Né, ó? Cadê? Hein, Fagundes? Se não estudar, BSW não dorme. É isso? Hein? Agora me diz. O que que tu quer com BSW? Fala pro Mister. Qual é a tua ideia?
Nós já estudamos. E nós, em nenhum momento, colocamos um centavo nela. Por que será? Hein? Obrigado, Arthur. Estamos juntos, man. Swap é uma exchange descentralizada, outra DEX, construída na BNB Chain. Swap oferece baixas taxas de transação e possui DAPP GameFi. PSW é um token nativo do projeto. Casos de uso atuais incluem governança e usuários podem votar nas propostas. Obrigado, Rodrigo Leal. Boa noite para você também, man. Bom descanso. Parabéns, Marcelo. Mister, próximo do começo da live, o senhor falou que uma notícia que o Ethereum poderia ser maior que o BTC. Isso pode acontecer nessa potência? Sim. A AVE vai bem, José. Sigam firme a AVE, gente. Tá, Henrique? Sair então? Mas... Fuja, garotinha, fuja. É. Ai, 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 né? Pessoal, nós já estudamos BSW algumas vezes. E lembram que a gente conversou? Lembram? BSW não está na nossa carteira de investimentos. Não, porque a gente já estudou. Deu o boom. Olha o volume. Cadê o volume, man? Me encontra o volume aqui nesse ativo digital. Beleza, Fagundes, não tinha visto a live? É sábio assistir as lives anteriores. Bruno Baldessarini, Mister, me contato. Da BTC na CME tem muito spread, muito ruim de operar lá. Obrigado, Baldessarini, importante informação, né? Bola Cerda. Não tem volume. Tem que sair fora, né? Vai ficar pendurado aí. É. Professor, acredito que na abertura de amanhã do S&P podemos mudar a figura que está sendo projetada no BTC. Então, Arthur, esse é o cenário, né? Por isso que é sábio assistir, tá? Boa, Marcelo. Passa duzentão pro Mister. 4 minutos para fechar a live. 442 pessoas. 498 likes. Como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Já prepararam aí seu café, o chá, o bolo, a pipoca para acompanhar o Ângelo Toniolo já? Hein? Estão tomando Bitcoin lá, hein? Tá entrando o volume? Vocês vão tomar o 300. A pedreira é esse 300. Não tem liquidez nessa região, nem acúmulo tem. O mais duro vai ser gerar acúmulo aqui. Daí eu vou ficar louco. Gerar acúmulo aí. Vamos gerar acúmulo lá nos 41 onde a gente estava passeando lá. Olha lá, ó. Quer ver, ó? Deixa eu tirar aqui a centralização. Ó, vamos voltar para cá. É, aqui ó, 40. Olha isso aqui, que delícia. Olha esse aqui dos 40 mil e plolinha. Olha só. É, nos 40 tem bastante acúmulo. Tá aí ó, 4.400. Aqui para baixo, tá virado no chapéu velho, porque não tem liquidez, tem pouco acúmulo. Olha a bagunça que tá isso aí, tá? 38.500 tá empatado, comprador e vendedor se estapeando, nada resolvido, uhum. Nada mudou de lugar. Comprador piorando o preço. Boa. Meia-noite, vamos de live, tá? Pipoca na mão. O nome do indicador chama-se Volumet Price, Crazy Games. Aue botou, Mister, tenho perdido muitos lucros por ser ganancioso nos alvos das operações, operando de 10 em 10 dólares, 50% de ROI é razoável para fechar. Com certeza, né, Cauê? Boa, Trap. Essa queda é uma grande porta de entrada para grandes capitais. Exatamente, né? Pessoal, Bitcoin, Ethereum, investidor, pensem como investidor, tá? Hoje vocês aprenderam a diferença entre investidor e operador. Gostaram da live de hoje? Quem está aqui pela primeira vez, eu sei que muitas pessoas abandonam a live, vão embora. Sabe por quê? Porque querem call, querem saber onde compra, querem saber onde vende. Não tem como, galera. Tem como estudar, tá?
Então eu peço perdão às pessoas que vêm até a live e ficam pedindo ativos digitais fora do contexto que a gente está estudando. Vocês já perceberam que o nosso chat ele decorre com harmonia, com sintonia, né? Com empatia. Tá? E devagarzinho a gente chega lá. O mais importante é vocês continuarem fomentando novas culturas para os brasileiros. Peguem amanhã uma pessoa que seja e falem sobre o ativo digital. Nem que essa pessoa seja cética, mas fale, tá? Vou chamar o Ângelo. Preparado aí? Vou perguntar para ele aqui. Preparado? Obrigado, Tamires. Pessoal, a live vai até a meia-noite. Se caso cair, é só dar F5 para voltar. Obrigado, Tamires. Muito bem. Então, 23 horas em ponto. Eu desejo a vocês uma excelente noite com o Ângelo Toniolo. Tá bom? Obrigado pela presença, pelo carinho. É um prazer estar com vocês. Tenham uma ótima noite com o Ângelo Toniolo. A gente se fala amanhã, tá? Vamos lá, Ângelo. Em 3, 2, 1... Até mais. Um abraço. Até mais. Um abraço. Fala, senhores. Boa noite. Como é que estamos aí? Por favor, me deem feedback de áudio. Se eu preciso aumentar o meu volume aqui ou não. Áudio ok, não tá picotando que nem da última vez. Show de bola, obrigado pessoal, obrigado, som e imagem ok, sem áudio, só você Lidiane, mexe aí no seu volume por favor. Aqui eu botei um microfone da outra máquina aqui, pra melhorar. Boa noite, Cauê. Boa noite, Evi. Alisson Castro, Papa Mike. Picotando? Tá liso? Pra uns tá liso, pra outros tá picotando. Deem F5 ou saem e entrem de novo na live. É, fechem, entrem no YouTube e cliquem de novo na live. Antoniolo. Pessoal, é só Toniolo, não é Antoniolo. Vou fechar o restante que eu tenho aberto aqui, pra não dar interferência. Som ok? Vamos dar início, pessoal? Está picotando ou não está picotando? Deixa eu aumentar mais o volume aqui. Deixa eu abrir o OBS para dar uma última conferida. Teste som. Deixa eu ver, tem gente dizendo que não está tendo áudio. Deixa eu dar o play aqui e ver no YouTube. Som ok? Vamos dar início, pessoal? Aí, ó. Tá tudo perfeito. Apertem o ao vivo ali pra tirar o delay. Pessoal, vamos fazer uma pequena revisão do que a gente viu, tá? Vamos ver de novo ali o gráfico de cluster. Eu queria dar início hoje no book. Lembre que eu acabei de falar agora ali até no chat, né? A gente já viu isso aqui, tá? Na primeira aula, o comprador piorando o preço. Vocês estão vendo esse movimento que está acontecendo no BTC? Tá? Prestem atenção nesse lote aqui, ó, 250. Olha a quantidade de contrato que tem, né? Qual a informação que eu quero tirar aqui? Se estão renovando lote na frente dele ou não? É, ou seja, se o comprador está pagando na frente daquele lote, não deixando quem está ali querendo comprar. Ó, aqui, pessoal, ó. Aqui, ó. Vocês estão vendo? Já cheguei falando de conteúdo porque tá acontecendo, tá, pessoal? Olha ali, continua. 250 aquele lote. Olho nesse lote, pessoal. Olho na reação do mercado
né, ao ver esse lote. Dá para se tirar o operacional daí. Primeira aula, foi a primeira coisa que eu falei aqui do book. Vocês têm que olhar quem é que está piorando o preço. Né? Quando o cara põe o lote muito próximo do preço, ele tem urgência de comprar. Né? Ou seja, a chance de ser um blefe é... Não, ela existe, tá? Mas é mais difícil ser um blefe se está tão perto assim do preço. Tá bom? Então ali tem, parece que é uma real intenção de compra. Né? Como que a gente pode aproveitar esse movimento? Primeiro observando. Está o vendedor renovando o lote, está o comprador pagando na frente. O que que vocês acham? Está baixo o som? Vou aumentar aqui no máximo. Está no máximo agora. Pessoal, está aqui na frente. Ó, Cauê. Fica olhando aqui, ó. Onde é que está meu mouse aqui, ó? Olha o que está acontecendo com o preço. Ele está se distanciando ou ele está indo a favor? Vamos continuar observando. Ainda não tem operacional. Mas eu pensaria numa compra. Não estou dizendo que é para comprar, tá, pessoal? Ninguém está dando call. A gente está só fazendo um estudo. Né, baseado em fluxo. Por coincidência, quando eu entrei, aconteceu isso. Abaixou o som. Teste, teste, teste. Melhorou, pessoal? Tá, eu vou tirar o microfone aqui. Teste som. Teste. E agora, pessoal, melhorou? Tem feedback de áudio? Melhorou ou não melhorou? Beleza, vou falar aqui perto do microfone de novo. Pessoal, aqui a gente estava acompanhando essa entrada aqui, pessoal. O comprador piorando o preço. Ele já agrediu aqui a 250 e ele mantém lote a 250. Percebam, gráfico de cluster. A gente já vai fazer o educacional, tá, pessoal? Vamos só acompanhar esse movimento para ver se realmente vai concretizar uma compra aí. Tá? Não quero que vocês comprem. A gente está fazendo um educacional, ok? Beleza, então o microfone piora o meu som. Maravilha saber disso. Muito melhor? Tá. Como não está acontecendo nada e parecia que iria acontecer, né? Vamos ficar ainda de olho nesse lote, tá? Se vier a acontecer, vamos prestar atenção, mas vamos seguir aqui com a aula. Olha o vendedor aparecendo, hein? Ah, ele bateu o lote, pessoal. Lembra que eu falei, não era blefe, hein? Tava muito próximo do preço. Pegou o lote, bateram aqui, ó. Olha aqui o consumo do lote. Aqui, ó. Lembra aquele lote que tava grande, no 250 ali, pressionando o book para cima? Vem o vendedor e bateu na cara deles. Tá? Vamos ver o que vai acontecer. Não quer dizer que o mercado vai cair, tá? Vamos prestar atenção se o vendedor continua renovando o lote após essa agressão. Não, quem aparece é o comprador. Né? Então eu começo a entender que esse movimento aqui pode ser um movimento de absorção. O comprador já estava agredindo aqui, botou lote, o vendedor bateu e o vendedor não levou ainda. Vamos esperar mais um pouco. O comprador ainda continua travando o preço. Tem que desbancar aqui, ó, o 25, o 28, né? Perder essa região do volume at price. Vocês estão vendo aqui de congestionamento, ó. Para o vendedor ganhar. Pegou o lote, Cauê. Isso aí. Tem um delay absurdo. Eu vou fazer aqui. Deixa eu mexer aqui. Pera aí. A gente vai ajustando, pessoal. Vou botar aqui 5.500 de KBPS. Apertem F5, por favor, para a gente diminuir o delay.
Pessoal, o vendedor não está conseguindo levar, hein? Por enquanto. Mesmo pegando o lote ali do 250. É bom quando você coloca o círculo, ok. Então, o que a gente está prestando atenção agora no mercado, tá, pessoal? Aqui, ó, essa agressão que consumiu o lote, essa região que o mercado não consegue sair, né, que ele está dentro de uma área de valor no volume de price, e quem que está renovando o lote? Aqui são as renovações, ó, de compra e de venda. Estão vendo? E aqui o preço. Então, a gente quer ver quem que vai ganhar essa briga. Quem que vai conseguir levar o mercado ou acima do 400 ou abaixo do 200? Né? A minha opinião, pessoal, por enquanto, está rolando uma absorção aqui, né, em cima do vendedor. Vamos esperar. Valeu, Mafra, mas pode ser que seja também um problema aqui, né? Mas eu acho que agora resolveu. Aumentei com a BPS no máximo aqui, eu vou até fechar meu outro computador. Comprador leva, eu acho, segundo o Cauê. É, Cauê, eu tô de olho nessa absorção. Eu estaria ainda pensando em compras. Para mim, desconfigura a compra abaixo do 200. Só 11 minutos e não aconteceu nada, o mercado não foi lugar nenhum, né? A realidade é essa. Vamos começar? Vamos primeiro revisar aqui o gráfico de cluster. É, se alguém já conhece, melhor. Quem não conhece e nunca viu um gráfico de cluster, que é um gráfico de tape reading, é, por favor, põe eu aí no chat. Quem nunca ouviu falar, nunca viu, não sabe o que é. Não assistiu a aula passada. É, acho que vale a pena fazer uma revisão aí. Vamos lá então, galera. Primeira coisa que vocês precisam saber sobre o gráfico de cluster, né? Ou gráfico de tape reading, ou gráfico também é chamado footprint. Vou botar aqui os nomes aqui. Vou fechar ele bem aqui para ele ficar parecido com um gráfico de Renko. Aqui, ó. E vamos lá. É como ele é chamado. Muitos nomes, tá? Gráfico de cluster. Gráfico, o footprint. Esse nome eu gosto, particularmente. Também gráfico de tape reading. É uma ferramenta, é uma ferramenta, pessoal, que ela deriva do Times in Trades, né? Quem gera o gráfico de cluster, do mesmo jeito que gera o gráfico que vocês acompanham de tempo, né? É o Times in Trades, é ele que está gerando o gráfico, né? A mesma coisa aqui, quem gera o gráfico de cluster, ou o gráfico de footprint, ou o gráfico de tape reading, é também o Times in Trades, né? Então é como se fosse, quando a gente abre ele, deixa eu fechar aqui, é como se a gente pegasse o Times in Trades e abrisse ele como se fosse um livro, né? Então ele virou um livro, né? Com todas as agressões que tiveram aqui no passado, a gente consegue analisar dentro desse gráfico e selecionar ali aonde que o comprador deixou lote, aonde que ele tá, aonde que tá o interesse do preço, né? Às vezes também,
dentro de, mesmo tendo a agressão, né, pode ser que não seja o interesse do preço do jeito que a gente acha que é, né? Então a gente pensa, ah, o cara está muito interessado em levar e na realidade é um vendedor estopando. Igual os lotes estão ali e quando eles são representativos e chamam a nossa atenção, como esse aqui, ó, 404, né, contratos ali do Bitcoin, é um número expressivo, né? Então é dinheiro na mesa, a gente tem que ficar atento com esse valor. E foi logo que eu entrei na live, tinha um comprador aqui piorando o preço, né, ele estava ali no book pressionando para subir, e veio o vendedor e bateu na cara dele. Aí o cara pensa, pô, bateram 400 ali, vai cair. Não, tá absorvendo, o comprador continua insistindo. Aqui no passado ele já deixou lote, ó. Deixa eu ver se dá para acompanhar o meu mouse ali. O mouse está aparecendo para vocês? Não, ou não, pessoal? Tá, né? Tá aparecendo sim. Agora eu olhei aqui na live, tá. Então ele já tinha deixado agressão nesses níveis de preço. E na volta, o vendedor tentou levar aqui. Ó, pode ver que tá no mesmo nível de preço, ó, pessoal. E o comprador absorveu. Então isso nos interessa para quem opera fluxo. Tá? Como que eu faço a leitura do gráfico de cluster? Né? Ou gráfico de tape reading? Né? Então, a leitura ela é feita desta maneira aqui. Sempre da esquerda para a direita. Né? Então, como se eu estivesse lendo um livro. Vou ler da esquerda para a direita, né? Não somos árabes, né? Exatamente. Do lado esquerdo é agressão. Tirou a mensagem porque estava certo, Cauê. E do lado direito são os compradores. Né? Então, do lado esquerdo, aqui são os vendedores, aqui são, vou botar em azul, né, os compradores, a leitura é sempre feita da esquerda para a direita e sempre em diagonal. Vocês estão vendo essas marcações aqui, ó? Então eu estou sempre lendo o preço abaixo com o preço que está aqui na diagonal abaixo com esse aqui à direita acima e assim por diante. Então eu vou ler esse 1420 com esse 63.565, né, mil aqui, tá? Desculpa, ele está em quantidades, pessoal. Então é 63, né? Eu me confundo um pouco, pessoal, porque eu opero dólar. Às vezes o dólar eu deixo em volume financeiro, então não estranhe se eu me atrapalhar um pouco aqui. Tá? Ah, se tinha trocado, não tem problema. Por que que ele é feito a leitura dessa maneira? Por causa do spread de mercado, né, pessoal? Então sempre, a gente nunca vai pagar o preço que a gente entra, né? Então sempre a gente vai pagar um tique a mais, um tique a menos. Então se eu comprar a 38.090, eu vou pagar lá a 39, né? Se eu vender a 38.090, eu vou vender a 38.080. Vocês entenderam? Vocês compreendem por que que a leitura é feita dessa maneira? Fala Weiner, Silvio Weiner, desculpa se eu estou errando teu nome, seja bem-vindo. Meu nome é Ângelo, eu sou operador de mercado aí desde 2015. Não é um grande tempo, tá, para quem é operador, mas já é um tempo considerável. Sou especialista em dólar e índice e agora estou me especializando aí em criptomoedas. Tá? Sou criador também do robô Money Gold. Pessoal, seguimos? Dúvidas de como é feita a leitura? Danilo Cavett, o que significa ter 400 contratos de venda? Significa que aqui foram batidos, foram consumidos na agressão de venda, 404 bitcoins. Vamos falar contratos, tá? Eu prefiro falar contratos, tá, pessoal? Spread é o balanço entre o preço de compra e venda, resumindo, certo? Perfeito. Boa noite, Cláudio. Perfeito, perfeito, vai. É Weiner? É Weiner, né? Lembrando, pessoal, gráfico de cluster, a principal diferença de gráfico de minuto é porque ele é atemporal, ele é feito, né? Ele vai se movimentar por evento e não por tempo.
Desculpa, Wagner, não conheço. Mas se tá te prometendo muito lucro, é possível que não seja, tá? É uma regra, tá? Tá te prometendo aí 300% de lucro, eu acho que é cilada. Mas não sei, tô só te comentando. Pessoal, e aí? Mais dúvidas? Como é que estamos? Tranquilos com o gráfico de cluster? Fala, Cláudio. A gente tá aprendendo sobre gráfico de cluster, ou gráfico de tape reading, tá? É uma ferramenta que a gente usa no fluxo, né? Mas também pode ser usada por grafistas, né? Esse gráfico aqui, tu também consegue traçar uma LTA, uma LTB, puxar FIBO, a mesma coisa que tu consegue fazer no outro gráfico. Vou tirar aqui. Posso tirar? Foi. Vamos ficar aqui dando uma olhadinha no mercado. Quer dizer que tinha que comprar um lote que estava puxando o preço para baixo. Não, naquele primeiro momento ali quando eu entrei, na realidade tinha um cara botando um lote bem pesado, que foi esse lote que foi batido, né? Aqui no 250. Vamos aqui, ó. Tinha um cara botando lote aqui, bem próximo do preço, como se fosse agora, imagine, né? O cara tava botando ali 300 contratos, eu acho, 200 e poucos contratos, 300 e poucos contratos, né? E foi aumentando aquele número de lotes, e a gente começou a perceber que tinha gente pagando na frente, ou seja, o comprador estava piorando o preço ali no book e tinha gente pagando na frente, tá? Quando apareceu aquele pessoal pagando na frente, a gente pensou, bom, pode subir o mercado, né? Tem comprador piorando o preço, tem comprador pagando na frente, e veio o vendedor e bateu o lote, né? O que acabou gerando, deixa eu aumentar aqui, peraí. O que acabou gerando, pessoal, essa agressão aqui, ó, onde está meu mouse, ó, de 404 contratos. Só que o preço não cedeu, ou seja, o comprador ainda está nessa região absorvendo o mercado. Por que que a gente não enxerga uma entrada de fluxo agora? Olha aqui o volume de price. Entre o bola, né, o 200, aqui entre os dois bolas, ó. 38.400 e 38.200. A gente está numa range, né? A gente está numa região que eles estão confortavelmente negociando. Então não tem para onde ir o mercado nesse momento. Pessoal, eu sei que é complicado às vezes sair um pouco da zona de conforto, né? Vocês são acostumados com gráficos. De repente são muito bons até no que vocês fazem, mas isso aqui com certeza complementa a leitura, né? E vai ajudar vocês em algum momento. Me ajudou muito. Eu comecei como grafista, eu me identifiquei muito com o gráfico, comecei lá com o Mister, só que eu acabei me identificando mais com o fluxo, e isso aconteceu por causa de um dia operando, né? Foi um dia que eu fiquei olhando o fluxo e eu consegui entender o que era uma absorção e uma reversão de mercado, né? E aí, em vez de vender lá no FIBO, né, porque era um mercado que estava numa tendência de queda e inverteu a tendência, eu fiz uma compra e fui feliz da vida. Entendeu? Isso foi olhando o fluxo, e foi a partir desse momento que eu comecei a me identificar com o fluxo. Então, eu sei que às vezes até parece difícil, pá, nunca vi isso, cadê o gráfico? Mas mantenha a calma, a gente está indo aos poucos, né? Vocês já aprenderam ali sobre o volume price, né? Sobre, vamos até dar uma revisada para quem tá, quem chegou hoje, né? Ou quem está ali na primeira vez aqui. Então a gente já sabe identificar aqui pelo... Deixa eu abrir o point aqui, fica mais fácil. A gente já sabe identificar, pessoal, uma range, né? Só olhando para o volume price. Então, eu estou apresentando ferramentas adicionais para vocês, mas isso aqui é uma ferramenta que todo grafista deveria ter, né? Para identificar uma range, identificar quando ficar de fora do mercado. Esse momento agora é um momento para a gente atuar ou é um momento para a gente ficar de fora? O que vocês acham? A gente atua agora no mercado ou não?
Em resumo, Cauê, o gráfico que se move por evento, ele tem menos ruído que um gráfico que se move por tempo, né? Principalmente para quem usa gráficos menores, né? De 5 minutos, 3 minutos, até 10 minutos, né? No caso das criptos, é um gráfico que se move rápido, né? E às vezes fica com muito ruído, né? E a grande diferença de um gráfico de P ou um gráfico de R, né, é essa, o gráfico atemporal ele vai se mover por evento, então fica muito mais fácil identificar quando ele está numa range. Muito mais fácil que olhar para um gráfico. Né, tu vê que ele não sai do mesmo box. Perfeito, pessoal, a gente fica de fora, né? Não tem o que fazer. Enquanto ele, a não ser que ele rompa, e ele tem que romper cumprindo papéis aí, né, para qualquer dos lados, né? Ou ele rompe o 200 ou o 400. Ou ele rompe o 400 com aquele cenário do comprador piorando o preço, né? Ou ele rompe o 200 com o cenário do vendedor piorando o preço e enfiando o lote na venda. Beleza? Eu vou mostrar para vocês uma coisa bem legal. A gente olhou aqui, a gente conversou, a gente vai se aprofundar no Volumetric Market, né? Eu não sei se vai dar tempo hoje, acho que até vai. Vamos se aprofundar um pouco mais nele. Eu quero ver um movimento de mercado, estou esperando esse rompimento para ver se a gente consegue acompanhar um movimento de mercado olhando o fluxo. E aí vocês vão se apaixonar também. Pessoal, eu vou trocar aqui minha tela e eu vou mostrar uma outra tela para vocês. Só ver se ela está ajustada. Vocês estão enxergando aí a minha outra tela, né? Vamos abrir aqui esse gráfico. Até porque se a gente tiver um rompimento, a gente vai ver por ele aqui. Só que eu preciso botar o chat do outro lado aqui, pessoal, só um pouquinho. Mas qual seria o evento que move o gráfico? Opa! Tem que ter compras, né? Tem que ter agressão para mover um gráfico. Exatamente, Mafra, isso aí. O mercado está consolidado, pessoal. Enquanto não romper o 400 ou 200, a gente não faz nada. Eu quero mostrar aqui para vocês os indicadores que eu tenho baseados em fluxo, tá? Então, o primeiro indicador, a gente acabou de olhar aqui o gráfico de cluster, né? Eu vou tentar arrastar ele aqui para o outro lado. A gente está acompanhando o BTC no gráfico do nosso robô, tá? No 10R. Espero que ele não faça entradas, porque senão eu não vou conseguir fazer agora. E eu vou botar aqui, então, 10R. E eu quero que vocês prestem atenção no seguinte. Uma coisa importante que eu esqueci de falar, e que a gente falou já na primeira aula também, né? Não, na segunda aula, sobre o gráfico de cluster. Aqui embaixo nós temos o delta do dia, né, e o momento do candle. Né? Então o que, que é isso? Deixa eu circular aqui, de repente vocês não estão enxergando. Aqui embaixo, ó, pessoal. Na parte de cima ali que está positivo é esse candle aqui. Né? É o que está sobrando de agressões positivas nesse candle. Né? O que está embaixo é o acumulado do dia. Né? Vocês percebam, a gente chama de delta, esse de baixo aqui que está em vermelho. Né? O anterior, ó, ele estava já mais negativo. Esse aqui já menos negativo e positivo. Os dois positivos, os dois últimos candles foram positivos. Né? Então o mercado parece que está querendo subir. Vamos ficar de olho. Por isso, se a gente contar só a agressão, né? A gente sabe que está na range e que a gente não vai fazer nada. Beleza. Agora aqui,
Vocês vão perceber que o meu indicador, esse aqui, ó. Que eu não sei porque que ele foi lá para baixo e sumiu. Deixa eu botar ele de novo aqui, pessoal. Perdão, pessoal. Aqui, voltou. Eu acho que é melhor eu fechar os outros, pessoal, para não dar esse conflito aqui e não confundir vocês. Então, vou fechar esse e vou fechar também esse aqui. Só não vou negar que com a transmissão o Vector Pro parece que ficou mais lento. Bem mais lento. Enfim, pessoal, vocês estão vendo o número aqui, 131. Ele nada mais é do que o gráfico de cluster, pessoal. Olha ali, ó, 98.0, 97.73, ó, 97.7, 97.56. Esse indicador aqui, ele já está me dando o saldo de agressão que está sobrando dentro do Renko. Ah, ele é um indicador de fluxo. Então, ou seja, eu já elimino essa ferramenta aqui que dá um trabalho para acompanhar. Claro, não é a mesma coisa que saber aonde foi a grande agressão, né? Que a gente sabe que é ali, ó. O 38.207, né? Aqui e aqui em cima, a última que a gente viu ali, o 38.270, que foi aquela agressão do lote. Já aumentou, né? Ó, 404, 605, olha como o vendedor deixou lote. Olha como o comprador também deixou lote. A agressão ainda sobra na compra. Quem vai ganhar? Provavelmente quem enfiar mais lote, pessoal. Mas não é na compra agressiva. Provavelmente na compra passiva. Não vai ser tão simples de enxergar, né? Eles não querem que a gente enxergue, tá? Por enquanto, o mercado ainda segue em range, né? Então, esse indicador aqui, pessoal, ele já elimina todo esse gráfico aqui de cluster. Tá. Vamos lá para o próximo indicador. E esse, pessoal, é o meu preferido, tá? Aí eu vou fechar esse aqui também, para deixar a tela inteira. Estão vendo essas linhas? Deixa eu abrir o chat aqui de novo, pessoal. Esse aqui é pequeno, na verdade poderia mudar, né? Poderia botar para o monitor grande. Só é possível fazer isso na Vector? Sim. Infelizmente, tá? Não tenho conhecimento de como fazer em outra plataforma. A linguagem de programação que eu entendo é essa. Até pode ter como fazer em outra, mas para mim é só nessa que funciona. Pessoal, estão vendo as linhas aqui? Vermelhas e verde? Lembrem de um cálculo que o Mister sempre faz, todo dia de noite, para calcular o stop. Ele faz um cálculo, acho que dos três candles, né? Eu não manjo muito bem do cálculo dele, mas eu sei que ele faz. E isso não é de hoje, é de muitos anos. Vocês lembram disso, pessoal? Eu vou reforçar isso aqui, deixa eu ver se tem como.
aqui, tem como sim. Vou botar uma espessura 3. Ah, podia fazer em todas, né? Isso. Já ficou mais claro, né? TrendView tem também. Sim, tem em outras plataformas. Só tem que saber programar nelas, né? Pessoal, estão enxergando minhas linhas aqui? Esse cálculo aqui, pessoal, é um cálculo de amplitude. Tá? Então, esse indicador, ele me dá a amplitude que o mercado pode trabalhar. Qual que é o grande diferencial dele de eu traçar uma linha de suporte ou resistência usando um gráfico? Ele vai se mexendo junto com o gráfico. Tá? Esse cálculo que ele faz é em cima da VWAP diária. Eu posso fazer também, ó, posso clicar nele e fazer as alterações que eu quero. Então, vou lá em propriedades, parâmetros aqui, né? Ele está com uma frequência de 500, eu posso pegar retroativo de 5 ou quanto eu quiser, posso botar 50, e posso trabalhar com a VWAP diária, semanal ou mensal. Eu sempre deixo configurado na diária, porque é onde eu vejo que ele mais respeita. Tá? Então, como é que ele respeita? Pessoal, está aqui. Ó. A gente vai voltar outros dias para ver, mas olhem aqui. Por que que o Mister faz o cálculo lá do Stop ATR dele lá, todo dia? Quem sabe me dizer? Pessoal, isso aqui é exemplo de um dia. Um dia. No caso, ontem, né? Quantas vezes respeitou hoje, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui a gente pode dizer que ele respeitou aqui também, tá? Porque ele furou, né? E se ele furou, ele deu andamento para a operação. Então, se eu fiz uma venda, um exemplo, né? Eu vendi aqui. Muito safo esse dia. Mentira, tá? Não foi. Mas eu vendi aqui. Aonde que eu vou botar o meu stop? Vamos ver se alguém me ajuda. Olhando para a frequência que o indicador me deu para o dia. Aonde eu ponho o meu stop se eu vendi qualquer região, né? Qualquer região nessa área aqui, ó. Aonde que eu vendo? Aliás, aonde que eu vendo não. Aonde que eu stopo? Stop ali em cima, pessoal. Acima da outra frequência, né? Meu stop tem que estar por aqui. Qualquer ponto acima dessa linha verde. Né? Ah, pegou um dia de mercado aí. Nada a ver. Vamos lá, então. Vamos procurar outros dias. Aqui está a entradinha do robô aí. Essa compra aqui que ele fez. Foi que dia? 25. Zerou aqui, deu boa. Ó, pessoal, vamos lá. De novo, né, pessoal? Posso considerar que respeitou? Foi um rompimento falso, né? Vem, testou. Testou aqui de novo, subiu. Olha que exatidão. Tinha que já não respeitou tanto, né? Mas mesmo assim, marcou os pontos aqui, né? E quando rompeu, foi quase buscar o outro aqui. Quando rompeu, foi lá em cima e ultrapassou, né? Pessoal, uso esse indicador aqui principalmente para achar stop, tá? Achar gain, aonde que eu vou zerar a operação, para não ficar alongando o trade que não existe, né? Tipo, ah, comprei, quero levar para o infinito. Não, eu sei que geralmente quando ele bate,
é nos meus pontos ali de amplitude, né, que o indicador dá para mim, ele respeita, tá? Vou mostrar aqui o Ethereum também. Ele pegou uma venda hoje, pessoal, bem boa também, vendeu em cima da frequência. Esse indicador não tá no robô, tá? Foi coincidência. Vamos lá. Pessoal, dia de ontem também do Ethereum. Percebam. Rompeu, testou, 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 testou. É que ele rompeu, mas não teve segmento, né? Voltou, então. E agora, qual que é o próximo alvo? Aqui, né? Esse aqui seria o próximo alvo, já olhando para hoje, né? Agora, o que aconteceu com o indicador? Ele já fez um novo cálculo de amplitude para o dia de hoje. Então, nós temos as bandas positivas aqui para cima e as bandas negativas. Quando o mercado vem para as bandas positivas, ou é uma ou é outra, pessoal. Ele vai tocar ali naquela resistência e vai. A gente está, né, numa tendência de queda, né? Ele vai voltar para a queda dele quando ele tocar aqui, né, na primeira amplitude aqui, a 2.881, né? Ou ele vai romper e vai buscar a próxima frequência. E é aí que entra a leitura de fluxo. Né? No caso, o meu indicador aqui que me dá o fluxo ali dentro do cluster, né? Que me dá o que sobra já, né? E está sobrando na venda aqui no Ethereum, o mercado não cai, é a absorção do comprador por enquanto. Aqui eu tenho um indicador que me dá o volume por um período, né? Esse do meio aqui, pessoal, que está vermelho, eu defino ele ali para 17 períodos e ele me dá o volume dentro desses 17 períodos como está, se é vendedor ou é comprador. Volume ainda é vendedor. E aqui embaixo, essa ferramenta aqui, ela me dá a pressão do book. Vocês estão vendo aqui embaixo, ó? Essa primeira ferramenta aqui, ela dá a pressão do book. Então, o que que acontece? O vendedor está batendo nesse momento. Vocês podem olhar aqui pelo indicador do gráfico de cluster, né? Nós temos um volume de venda acumulado, mas quem tem aparecido aqui, olha as barras verdes grandes, né? É o comprador absorvendo o vendedor, tá? Nessa região aqui do Ethereum do 2.830. Pessoal, vocês entenderam como a gente opera olhando indicadores? Eu estou tentando passar um pouco no meu operacional. Claro, eu tenho a tela aí de fluxo, mas eu preciso de alvos, né? Principalmente para um ativo que não é a minha especialidade. O Bitcoin, o Ethereum, eu não posso dizer hoje em dia que eu sou especialista em Bitcoin e Ethereum, porque eu não sou. Eu sou especialista em fluxo. Então eu uso a experiência que eu tenho de outros ativos, como dólar, mini dólar e índice, para conseguir fazer isso. Como é que tá aí, pessoal? Gostaram dos meus indicadores? Esse último aqui, quem escreveu foi meu sócio, Marconi, tá? Esse indicador aqui a gente lutou muito para desenvolver ele, né? E a gente nunca conseguia, sabe por quê? Porque é muito difícil ter um indicador em cima de book, né? Então, um indicador que dá a pressão do book, assim, ele na realidade está mostrando quem é que está piorando o preço. Lembrem, vamos voltar lá para a tela, né? Deixa eu achar aqui, voltar para a tela de fluxo. Lembre do comprador piorando o preço, o vendedor piorando o preço? Aquele indicador me diz isso. Né? Quando está a pressão no book compradora ou quando está a pressão no book vendedora. Né? Então ele também acaba me ajudando a eliminar mais uma ferramenta, né? No qual então eu posso deixar só um gráfico e deixar os meus indicadores de fluxo me ajudar a operar o gráfico. Como é que tá, pessoal? Estão captando? Deixa eu dar um F5 aqui para atualizar.
Vocês captaram como é importante a gente até usar indicadores, mas a gente precisa entender como eles funcionam, né? No que eles são baseados, né? Eu vejo que o pessoal usa bastante o MACD, o estocástico, né? Mas procurem entender como é que funciona realmente esse indicador, né? O que ele está te dizendo, né? Numa sobrecompra, numa sobrevenda. Como é que tá, pessoal? E o mercado não foi a lugar nenhum, né? Ficamos ali dentro da mesma range, dentro do volume de price, só trocando lote ali o comprador e o vendedor. E nada acontece. Deixa eu abrir aqui de novo o gráfico de cluster. É uma pena, pessoal, porque eu achei que o mercado ia movimentar. Eu vi que tem um horário, tanto às 11 da noite como às 11 da manhã, são dois horários que o mercado costuma andar. Mas não foi o caso aqui, né? Mafra tem os indicadores nativos, né, da plataforma, mas esses indicadores nenhum é nativo, né? Então, eu estou pensando aqui que como é que vamos fazer. Eu estou pensando em fazer um pacote aí de todos esses indicadores, um vídeo detalhando cada um, como funciona e como usar no operacional, né, para a gente passar para vocês. Vai andar até às 3 da manhã, não duvido, Trapgame, só que às 3 da manhã eu vou estar dormindo. Como adiciono o volume market no Vector, tá? Se tu tiver com o Vector Pro, você vem lá em ferramentas, tá? Se não me engano é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ali, o sétimo, volume market, tá? É só clicar nele, vai abrir, e aí tem várias configurações que tu pode fazer nele, né? Então, por exemplo, aqui nesse volume market que eu tenho, eu deixo as ofertas. Deixa eu abrir o point aqui. Então, esse aqui eu deixo apenas as ofertas. E aqui são as renovações de venda e as renovações de compra, tá? Aqui embaixo eu deixo só as renovações e não zero ele nunca, tá? Então, o que que acontece? Aqui embaixo, ó, ele só tá as renovações, sem ofertas. Então fica um espaço maior e eu consigo deixar o acumulado. Então eu sei que o vendedor tem interesse nessa região aqui, ó, do 360 ali, 380 até o 300. Olha a quantidade que o vendedor renovou de vendas, né? De trocação de lote, né? A mesma coisa aconteceu do lado do comprador, né? Mas tem um preço em particular aqui que é o 10 e o 20, que foi onde eles mais renovaram, tanto o comprador quanto o vendedor, né? Então isso a gente concilia essa informação com a informação das agressões. Então ali abaixo do 300 teve aquela grande agressão na venda que a gente olhou logo que eu entrei aqui na live, né?
Não aconteceu nada, o comprador absorveu, segurou. Então aqui a gente vê a renovação em tempo real. Então eu clico aqui, zero as ofertas, ó. E eu consigo ver o que está acontecendo em tempo real, qual que é o giro de contratos que está tendo aqui de compra no preço ou próximo do preço. O comprador está na frente, está bem claro isso, né, pessoal? Olha aqui. Quando que vai andar esse mercado? Eu não faço ideia. Né? Eu, meu palpite é que vem para cima do 400, tá? E aí a gente poderia, né, definir um alvo olhando lá para o indicador. O indicador me dá um alvo a 38.706. Então eu sei que se ele romper essa região do 400, pelo indicador ali de amplitude, eu posso zerar lá próximo dos 700. Ou esperar chegar lá e ver como o fluxo está andando naquele momento e ver se não vai romper, para tentar buscar um próximo alvo. Tinha ficado bom com o gráfico de fluxo. Eu vou mudar ele de tela aqui, vamos ver aqui, pessoal. Se a gente consegue fazer uma leitura legal com eles. Ah, assim então me prejudica. Vamos lá. Como é que tá aí, pessoal? Melhorou? Então esses são os pontos que a amplitude está me dando, ó. 38.700, né, 39.200. Isso aqui vai se movendo com o preço, ó. Desde a abertura, ó, ele já se moveu, ó. Né? Antes era aqui em cima, ó. A primeira amplitude positiva era lá no 39.623. Agora a primeira amplitude positiva é 38.712, né? A mesma coisa aqui, a primeira amplitude negativa é onde está o preço quase, ó. É, tá um pouco longe ainda, 38.600, né? Agora a primeira amplitude negativa, 37.720. É, muitas vezes o que, que eu vejo acontecer? Um deles vai na frente, tá? Ou é o Ethereum ou é o Bitcoin, um deles chega primeiro na amplitude, fica ali trabalhando e na sequência o outro vai. Dá para se aproveitar disso num operacional? Dá, e bastante, tá? Fala, Cyber, seja bem-vindo. E aí, pessoal, como é que é? O que vocês acharam? Carlos, eu vou batizar ele de indicador de amplitude. Esse aqui vai ser o indicador do footprint, esse aqui que tá com a barra, ó, que a gente botou e comparou ali com o gráfico de cluster, ele te dá, né, a agressão do momento. Né? Pense assim, ó, o indicador de agressão momento, que é esse aqui. Vamos botar agressão candle. Porque ele vai te dar sobra do qualquer candle que tu botar aqui. Então, se eu botar 5 minutos ali, ele vai me dizer o que está sobrando no gráfico de 5 minutos, como se fosse o gráfico de fluxo. O que, que sobra de vendas dentro daquele gráfico. Tá? Se eu botar esse aqui, ele me dá uma agressão acumulada. E esse aqui do meu amigo Marconi, muito importante, só que é uma pena que não dá para pôr num robô esse indicador. É uma pena mesmo. Seria, olha, eu acho que viraria o robô mais top do mundo, cara. Porque se a gente conseguisse botar uma leitura de book nele, ele iria conseguir ajustar, pessoal, esses três indicadores aqui, ó. Ele pegaria um volume da agressão do momento, um volume acumulado e pegaria a pressão do book. Então ele me diria assim, ó, o mercado digamos, agora, tá? O mercado é vendedor, tá com uma acumulação de vendas, né? E a pressão do book é vendedora. Pá, vende. Né? Seria um exemplo, tá? Agora vamos lá. Então isso aqui ficaria agressão, não, pressão book.
E por último aqui, amplitude de mercado. Manigol de topos e fundos eu liberei para o pessoal faz tempo, né? Ele é gratuito. Só que também é um robô que não dá. Um robô não, é um indicador que eu não posso usar em robôs. Infelizmente. Existe um indicador nativo dentro, tem um código nativo dentro desse robô que manigou os topos e fundos, que não é meu, é do próprio Vector e do Profit, né? Só que ele engana demais, ele colore, então é um indicador que é bom para usar no operacional, você já opera na mão, mas para não é um indicador tão exato, entendeu? Ele muda do nada, assim, ele tá ali negativo, com uma barra gigante, aí de repente ele muda, fica diferente, volta de novo como tava, ele não é estável, né, pra gente usar como um indicador de robô, né, já todos esses aqui são. Beleza, pessoal? Capite? Dá pra operar só usando essas informações? Dá e sobra, tá? Sobra, vocês podem fazer a análise de vocês, né? Usar o gráfico que vocês querem. Vou botar aqui um gráfico de 5 minutos. Cinco minutos é legal que ele vai pegar o rabo do candle bem nas frequências. Olha aqui, pessoal, como ele respeita. Tanto no Ethereum quanto no Bitcoin, né? Parece que traçou um canal, né? Mas não é. É um indicador acompanhando o preço. Vou puxar um dia mais para trás aqui. Vamos primeiro botar um retroativo aí de 50. Esse aqui já está de 50. Esse não. Ah, é sempre assim. Tudo que é novo, a gente pena, né? Olha aqui, pessoal. Né? Olha como ele foi lá, rompeu e fez o pullback em cima do indicador. Né? Olha aqui. E uma coisa importante que acontece muito no final de semana, eu vejo isso direto. Foi aqui 23 e 24, né? O mercado não vai a lugar nenhum. Não é sempre, mas na maioria dos finais de semana. É por isso que a gente está mantendo o robô desligado no final de semana, né? Olha como ele fica dentro das amplitudes, né? Ele não rompe. Aqui também respeitou. Ficou interessante aí nos 5 minutos o volume, ó. Não agora, eu digo o volume para trás, né? Como ele acompanha ali a barra, né? Esse volume aqui, pessoal, é bacana que a gente pode também estabelecer um parâmetro para ele, né? Ele, aqui é o do 10R, então ele é até o 7200, né? Mas eu posso pegar o passado aqui, olhar... Né? Tipo, ver ó, qual é a maior barra ali de volume, né? O que é considerado muito dentro do Ethereum nos 5 minutos? Né? Já dá para perceber que tem um padrão, né? Qual que seria o padrão? Pô, eu já vi que é por aqui, ó. Deixa eu botar onde o mouse aqui, ó. 13.16, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos ajustar ele.
Então tá 7.200, né? Vou botar 13.200. Aplicar. Olha aqui. Então eu posso montar um operacional em cima disso, né? Ah, toda hora que o mercado vier na frequência e tiver uma barra de volume estourando, eu vou fazer um contra-tendência. Ó, já identifiquei um aqui, ó. Daria uma boa compra, contra-tendência, né? Vamos ver se deu mais alguma aqui, ó. Estourou na amplitude, estourou no volume, o mercado volta. Tem mais uma aqui, ó. Aqui ele chegou a estourar a amplitude, né? E também estourou a barra de volume e voltou. Né? Por que que acontece essas voltas, pessoal? Tem muito HFT no mercado, tá? Então ninguém fica alavancado em fundo. Né? Chegou para romper um fundo ou romper um topo, os caras vêm com lote, eles compram muito. Alguém tem que realizar esses lotes para eles. E aí eles ligam os robozinhos. Então quando dá esses estouros de volume, ó, aqui teria sido uma venda, ó. Teria sido sofrida, né? Mas não foi longe, ó. Depois voltou a cair. Tá? Então, sempre quando os caras entram com uma agressão muito forte no mercado, eles têm que realizar, eles têm que diminuir a exposição deles. Né? O cara sai vendendo 400, 500 contratos num fundo, ele não vai ficar vendido naquilo ali. Ele vai ter que ter HFT realizando para ele. Junto com os HFTs, vem gente também no contra-tendência. Né? Só tem que saber identificar esses pontos. Tá? Vocês estão só esperando que eu vá dizer que vou dar um indicador, né? Pessoal, quem ficou interessado aí nos indicadores, manda um e-mail para mim, tá? Quem tiver com o Vector Pro, apesar que assim, esse indicador de amplitude, ele vai funcionar em qualquer plataforma da Vector, tá? Acho que até na básica lá, que não tem nada. Acredito eu que vá, tá? Se não, tem que ser o Vector Pro. Os outros indicadores só funcionam no Vector Pro, eles não têm códigos nativos da plataforma, tá? Então não vão funcionar nas outras. Deixa eu achar meu e-mail aqui. Quem ficou interessado aí nos indicadores, para ajudar no operacional, pode mandar um e-mail para mim que a gente conversa. Beleza? Vou me despedindo de vocês, pessoal, já é meia-noite 2. Eu estou aqui desde as 8 da manhã, tá? Eu opero no mercado de B3, estou com meus joelhos doendo, está sentado. Desejo para vocês uma ótima noite. Desculpa, às vezes, se eu não me fiz claro, pode ser também pelo cansaço do dia, tá? Na próxima vem um pouco mais descansado aí, a gente conversar. Mas é isso, pessoal. Não deu para se aprofundar em Volume Market, né? A gente vai se aprofundar nele. Na semana que vem, o gráfico de cluster a gente conseguiu revisar, quem nunca viu hoje viu e sabe como usar. E agora vocês entenderam um pouco dos conceitos dos indicadores de fluxo que eu uso no meu operacional. Beleza? Desejo para vocês aí uma ótima noite e nos vemos aí em breve. Valeu, pessoal, boa noite.